Olá, muito bom dia para você que está acompanhando a programação da RIC TV Record. Chegamos, gente. Muito bom dia, sexta-feira hoje, graças a Deus. E agora nós vamos juntos no Paraná no Ar, desde agora, seis e meia da manhã até às nove horas da manhã, trazendo tudo quanto é tipo de informação que você precisa saber agora, para sair de casa muito bem informado. Aliás... Nós ficamos falando aqui a semana inteira, cuidado, sexta-feira vem a frente fria, sexta-feira vem o frio, aí você acorda mais cedo, abre a janela da sua casa, vai lá na varanda para dar uma olhadinha para ver como é que tá. E você vê que o tempo aqui em Curitiba também é esquisito. 14 graus, 15 graus, quente a hora. Calma aí, meu chapa. Se, se prepare. Porque tem previsão de virada, se você for ver aqui na região do Pilarzinho. Já tem aqui um ventinho meio esquisito. Então vai ter virada do tempo ainda hoje. A Luísa está aqui daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho mesmo nós vamos trazer esses detalhes. Porque eu lembro para você o seguinte, que ainda hoje nós vamos trazer informações de uma perseguição policial que houve aqui no Parolim, em Curitiba. E essa perseguição terminou com um carro da polícia no muro. Graças a Deus, nada de mais grave com os policiais. Nós vamos falar também de um incêndio criminoso. Pelo menos essa é a suspeita até agora, de uma de um terreiro, de um banda que tem aqui em Curitiba. Terreiro, Ricardo? Sim, uma casa de religião, de uma religião de, com origem africana. Aqui no bairro é, Vila Isabel, bem um bairro central aqui em Curitiba. E eu lembro vocês, gente, que é o segundo incêndio no intervalo de três semanas nesse tipo de localidade. E a polícia está desconfiando do quê? Intolerância religiosa. Gravíssimo isso. Então, daqui a pouquinho a gente vai trazer isso como destaque também. Estou falando de incêndio, mas tem coisa ainda mais grave. Ontem, quinta-feira à tarde, no Paraná, a Polícia Ambiental acabou registrando dois grandes incêndios. Lá na região norte do estado, perto do município de Bandeirantes, e na região noroeste. Município de Garaçu, Ângulo, bem pertinho. Ali de Maringá, dá só uma olhada nas imagens que nós vamos exibir para vocês, para vocês terem uma ideia. Essas imagens aqui feitas pela próprio, pelos próprios socorristas e eles mostram essa cortina de fumaça aqui, ó, e aqui a gente consegue ver melhor as chamas. Isso aqui é lavoura de cana de açúcar, é lavoura de milho que praticamente se perdeu todo. Esse incêndio, de acordo com informações do corpo de bombeiros, começou por volta das três e meia da tarde. Não se sabe ainda como começou, se foi acidental, se foi criminoso. O fato é que toda essa área aqui, pelo menos lá na região noroeste, pertence a uma usina de cana de açúcar que também trabalha com plantio de cana para elaborar e também trazer álcool combustível para essa área. Esse tipo de cortina de fumaça aqui, olha que coisa louca que aconteceu. Porque ela começou em uma região desse lado de uma estrada PR218 que tem lá na região noroeste. E o fogo foi tão alto que o vento acabou fazendo com que essas labaredas desse lado da estrada partissem para esse outro lado. E aí começou a pegar várias outras propriedades rurais, que é a característica aqui do Paraná, né, gente? Propriedades rurais pequenas, não tem fazendas. Tem propriedades rurais pequenas e foi passando de propriedade rural para propriedade rural esse tipo de incêndio começou às três e meia, até às oito horas da noite os bombeiros estavam trabalhando nisso para conter esse fogo. E essa fumaça que eu estava mencionando fechou a estrada. E ontem, por volta das quatro e meia da tarde, teve um acidente provocado pela fumaça. Porque o motorista de um carro viu essa fumaça, estava sem visibilidade, ele reduziu a marcha, reduziu a velocidade. Atrás, um outro motorista não se deu conta do que estava na frente e, pô, bateu na traseira. Nada mais grave com esses motoristas. Mas foi um acidente registrado por causa dessa fumaça. Imagine você. E essa estrada, rodovia estadual PR-218, ela é estreitinha. É uma mão que vai, uma mão que vem. E tem um acostamento dos dois lados, mas bem estreitinho. Então, imagine essa imagem que a gente está mostrando aqui. Ó. Então, essa fumaceira toda, você não vê nada, você não tem para onde correr. E, ó, deu trabalho. Porque os bombeiros dessa região não, não deram conta desse serviço. Tiveram que chamar bombeiro de Maringá, reforço de Maringá para fazer essa contenção. E o Fábio Guilherme nosso repórter da RIC TV lá de Maringá, já já vai atualizar essas informações. Porque agora nós vamos atualizar essas informações a respeito de tempo seco, umidade do ar, agora com a Luísa, que está com a gente aqui. Eu já dou bom dia para a Luísa. Bom, bom dia, dia, Luísa, viu, tudo bem? X, tudo certo. Eu tenho um monte de demanda aqui para você uhum. hoje, Luísa, vamos lá. porque assim, nós falávamos da frente fria. Você falou muito: olha, sexta-feira, fim de semana vai ser frio. Vai a temperatura vai cair e agora eu sou surpreendido saindo de casa não vou falar calor claro mas assim muito diferente de ontem tempo assim gostoso dá até para sair de camiseta eu falei o oh, que está que acontecendo cadê a é. frente fria aí eu pergunto para você é. Luiza cadê a frente fria que é despencar a temperatura em Curitiba então viu que acontece o seguinte a frente fria que é a que traz instabilidade ela vai deslocando de forma lenta então antes ela aumenta as temperaturas e depois ela derruba. Então é Ih, isso que está acontecendo nesse momento. A gente isso. tem 17 graus em Curitiba, mas isso Ih. vai diminuindo ao longo do dia. Então, é para enganar quem está saindo de casa Exatamente agora. Exatamente isso. Ah, vai estar tá calor. Tá calor, verão. Não, a gente vai ter as quatro estações hoje. Isso a gente pode garantir. A gente tem o sol aparecendo, depois vem a chegada da frente fria, né? A chuva e depois as temperaturas caem. É basicamente isso que vai acontecer na metade do sul do estado. Tá. Agora, na faixa norte, onde a gente viu esses acidentes que aconteceram, na faixa norte as temperaturas ainda são elevadas agora durante o dia e vai caindo também ao longo da noite. Eu estava mencionando que eu percebi aqui na região mais alta de Curitiba, pilarzinho bem alto por causa das torres da TV, vento. Essa mudança pode é acontecer com vento ou Pode acontecer com chuva. O vento vem vindo e depois vem a chuva. É bem isso. Você tá bom, hein? É exatamente isso. Estou aprendendo aqui contigo. Mas vai lá, taca ali. Olá, bom dia a todos que estão acompanhando o Destaque da previsão do tempo de hoje. Continua sendo o avanço da frente fria, que traz chuva e frio na sequência. A chuva chega na metade sul do estado até a noite, e derruba as temperaturas nessas regiões. Na região sudoeste ele deve ser mais intenso. As mínimas que aparecem aqui no mapa devem ser registradas durante a noite, viu? Então não dá para se empolgando muito não. Inclusive na faixa norte onde fez muito calor durante os últimos dias. Ainda assim, em Maringá e Londrina não há previsão de chuva. O resfriamento mais intenso deve ocorrer durante o fim de semana em todo o estado. Maringá e Londrina com máxima de 26 graus, Cascavel com máxima de 16, Foz do Iguaçu com máxima de 18, Guarapuava com 15, Ponta Grossa com 22 graus, Curitiba com 21 e Paranaguá com máxima de 18 graus. Lembrando que essas mínimas serão registradas à noite, viu? Então agora pela manhã, por conta da aproximação da frente fria, a gente tem essas temperaturas mais elevadas na sec sequência, a chuva vem e derruba as temperaturas, principalmente no fim de semana, que eu vou trazer mais detalhes daqui a pouquinho, viu, Xis? Muito bem lembrado, Luiz, porque olha que loucura, gente. Agora a temperatura que está sendo registrada por volta de 15 graus, né? É, E olha 17, a mínima a ser registrada aqui em Curitiba 9 graus, quer dizer. Atender se a temperatura diminuiu. Exatamente durante o dia. isso. E geralmente, Vilches, a chuva vem e tem até um intervalo de tempo para o frio vir. Dessa vez, não, tá? A chuva vem já vai derrubando as temperaturas, já vai deixando o ar mais gelado. Mas, fim de semana, eu sei que tem muita gente que quer saber, o tempo deve ser seco. Aquela massa de ar tá. seco, frio, gelado, é exatamente isso que vai acontecer no fim de semana. Daqui a pouquinho, então. Exato. Obrigado, Luísa. Valeu, obrigada. Então, já fica o aviso aí para você que está saindo de casa agora. Não se engane com esse tempinho gostoso que tá aqui agora, 15 graus, 16 graus, tá? Leva a blusa e leva a guarda-chuva também, tá bom? Ô Ricardo, e como é que tá a movimentação de trânsito em Curitiba agora? Como é que tá amanhecendo a sexta-feira na capital? Para já! Vamos mostrar aqui, ó. Começando aqui pela Visconde de Guarapuava. Todo escuro ainda, gente. Todo escuro, nada de imagem ainda colorida para a gente registrar esse tráfego. Parada! Visconde de Guarapuava, aqui na região do Batel. Temos uma outra câmera que temos sim, ó. Essa aqui é a rápida, a Guilherme Pugsley, que sai lá do bairro Portão e chega até aqui o centro. Estou vendo até ali o pedestro, camisa manga longa, calça, tranquilo, sossegado, e o tráfego para esse horário também é considerado tranquilo. Agora vamos para um outro ponto da cidade. Olha que movimento! Essa é a Comendador Franco. A antiga Avenida das Torres, que já não tem mais torres. Esse é o tráfego para quem está chegando em Curitiba, vindo de São José dos Pinhais. E aqui esse movimento aqui, é para quem vai pro sentido Aeroporto Afonso Pena, que fica em São José dos Pinhais. Não é Aeroporto de Curitiba? É, mas fica em São José dos Pinhais. É sim. Vamos lá, ter outra imagem? Essa aqui fica no bairro Tarumã. Esta é a Avenida Vitor Ferreira do Amaral. Aqui é sentido Curitiba. E esse movimento que a gente vê para cá com os carros parados. É para quem vai para Piraquara, primeiro passa por Pinhais, depois Piraquara. E esse movimento que a gente vê de carros cruzando aqui é para quem está atravessando a Vitor Ferreira do Amaral para chegar, para ter acesso lá em cima, na BR-116, naquele viaduto que tem ali na linha verde. Feito esse giro de informações do trânsito, eu faço uma convocação para você. São 6 horas e 40 minutos. Nós vamos fazer o nosso primeiro intervalo comercial. É bem rapidinho. Aí a gente aproveita e conversa ali no YouTube, tá bom? Como nos colocar a conversa em dia? E depois do intervalo, nós vamos mostrar que um carro foi parar dentro de uma pista de skate numa praça, depois de se envolver um acidente na Vila Guaíra aqui em Curitiba. É rapidinho. A gente já volta antes, nós vamos com imagens do amanhecer dessa sexta-feira lá no Noroeste. Olha só, 22 graus em Maringá agora, hein? Quente, quente, mas vai mudar. E de Maringá, nós vamos ali pertinho para Londrina. Também tá quente por lá, 19 graus. Mas essa temperatura vai cair. A frente fria tá chegando. Atenção para Cascavel. Também tá quente por lá, 15 graus no oeste do estado. Vai ter frente fria por aí também. Daqui a pouco, todos os detalhes do interior. São 6 horas e 41 minutos intervalo comercial rapidinho. A gente já volta. Corre para o YouTube. Isso, é. e é. Ai, ai. Só faltava gripar agora, né? Acho que. Ah. Buenos dias, turma do YouTube. É. O, a, a Elio do Cajuru, do Cajuru tá perguntando, bom dia, Vilches. Bom dia, Luísa. E o tempo mudou, né? Vem chuva aí. Vem chuva. E frio. E frio. Tá feio. Janaína Gaspar dando bom dia pra gente. Bom dia, Janaína. Angélica, bom dia, Vilches. Que Deus abençoe nosso fim de semana. Amém, Ângela. Amém, nós todos. Num, Angélica, nunca é demais. Júnior! Bom dia! Salve para todos os vigilantes desse meu Paraná e de do Brasil, verdadeiros heróis dia a dia. Júnior, vigilante, está acompanhando a gente aqui também pelo YouTube. Abraço. Abraço, Júnior. Chuva, Luísa! Todo mundo pedindo chuva aqui. Ela já começou o batuque dela aqui, ó. Dança da chuva da Luísa. Mó engraçado. A Luísa vem de saia, hoje dela começa a rodar a saia assim, ó. Só chamando chuva. É. Dá pra mostrar, Luísa? Não quer mostrar? Um dia ela mostra pra você. Ela pega a saia dela e fica rodando assim, ó. Trazendo chuva. A dança da chuva da Luísa. <laughs> pastor Val Santos está com a gente. Bom dia, meu povo. Abraço a todos vocês. Abraço, pastor. Vamos lá. É, bom dia, viu? Isso aqui é o Moacir de Colombo, que vem a sexta-feira e nós com o Paraná no ar, fechando a semana juntos com as notícias. É isso aí, Moacir, tamo junto. É... Oh, muito obrigado, muito obrigado, seu Fabiano. Como é que vai? Cláudio diz, aqui no Orleans está calor. Mas tá calor em todo lugar, Cláudio. Hã? 15 graus para Curitiba, 17? Vixe, Tá calor, bicho, calor. O Moacir, bom dia Vilches, a Heloísa está muito bonita com essa saia Obrigado. Parece ah, parece uma é, é... Eva de Deus Muito bonita, que Deus abençoe ela e todos vocês amém. amém, amém, amém Luciana Santos, bom dia Vilches, Luciana do Campo Comprido, beijão Luciana Bom dia Ricardo, Marcelo Fernandes Semana que vem eu vou levar seu pão de queijo congelado, que vendo Mas esse é de presente Ah, gostei Marcelo Pode vir aqui, vamos receber e vamos fazer, vamos até fazer propaganda do Pão de Queijo. Traz o contato que a gente divulga. Pode ficar tranquilo. Maria Lídia, do Cajuru, bom dia, bom dia. Rosângela, bom dia para vocês. Bom dia, Rosângela. Bom dia, Ricardo, o Magrão. Mande um abraço para mim para minha esposa aqui do Campo Magro. Saindo agora para trabalhar. É o Maurício Antunes. Maurício Antunes, um abraço para você e um beijão na tua esposa que estão saindo para trabalhar do Campo Magro. Um abração para vocês. Campo Magra aqui pertinho, né? Para quem está saindo de Santa Felicidade, pelo menos. Bom dia, ótimo fim de semana. Pessoa que se identifica como viver Amar. Viver amar, viver amar. Paulo Francisca, QRV Tarja. QRV, Paulo. QSL, QTC. Q, Q, QSL. Rosângela, Begnini. Um fim de semana abençoado para vocês, amores. Beijos, beijos para você também, Rosângela. Fim de semana abençoado para você também. E seu Antônio Bélez, bom dia. Vilches e Luísa, um ótimo fim de semana para todos. Para o senhor também e para sua família. Seu Antônio, tudo de bom. É... Tá chique a Luísa, tá bonita. O Afiliadex está dizendo aqui. Obrigada. Patrícia também chegando. Patrícia BK, bom dia. Bom dia, Patrícia. Tudo certo? Ricardo, sexta-feira, cadê as pranchas de costela do boi e do porco? Abre mão. Ô, oh, rapaz, calma. Calma. Tô convencendo aqui a Paula. O Vilches é morto de fome. Puta, eu sou, né, gente? E tô pegando essa, fome. Tô pegando essa fama, né, Paulo? Paulo, você não conhece a tua chará, a Paula. <laughs> aí você vai ver. Marcelo Fernandes, beijo pro meu filho, pelo Arthur de dois meses, e a Rocilda esposa. Beijo para você, Marcelo, beijo pro teu filho Arthur. E também para Rocilda, tua esposa. Tá bom? Deixa eu desligar aqui, pessoal, que já vamos começar. Nem bebi minha aguinha benta aqui. Pera aí. Tava aqui, ó, com o Paraná no ar de volta na televisão, mas eu estava conversando com o pessoal daqui do YouTube. O pessoal tá fervendo ali, já se programando para o fim de semana, aí eu lembro vocês. Daqui a pouco, ainda durante o programa, nós estamos preparando a agenda cultural para vocês. Vai ser bem bacana. Dicas de passeios na faixa, de graça, tem show, tem um monte de atração, tem até, inclusive, um festeirê. Um festão que vai ter em São José dos Pinhais. É, festeirê, dona Paula, nunca ouvi isso? Festerê, hã? Ah, festerê, festerê. Daqui a pouco a gente traz detalhes dessa festa também. Antes, às 6h46, deixa eu fazer mais um giro de informações do trânsito aqui em Curitiba. Começando aqui com a rápida do Portão. É, ali pertinho do Shopping Paladium, aqui, ó. Esse é o movimento que a gente está mostrando aqui. Tráfego intenso para esse horário também. Imagem em preto e branco, Nada do sol até agora. A temperatura está alta, hein? 16 graus, 16 graus aqui em Curitiba. Mais uma imagem que nós temos. Essa aqui é a imagem ali do. da Nicolau Maeder, né? Com Alberto Bollinger. Isso aqui é alto. Juveve, vai. Aqui é Juveve com Alto da Glória. Uma região importante também de tráfego para esse horário. Região importante. Mas movimento tranquilo também. Só estou estranho aquele carro parado ali, que não é vaga nem nada, né? O carrinho está parado ali, rapaz. Está parado no meio da pista. Ah, tá certo, porque aqui abriu o sinal, ele está parado para cruzar aqui. Oh, já corrigido aqui. <laughs> Próxima imagem aí, ó. Manuel Ribas. Bish. Essa Manuel Ribas não tem jeito, né, gente? Isso aqui não tem jeito. Essa aqui é a pista para quem sai de Santa Felicidade e vai para o centro da cidade. E aqui tem aquele cruzamento. Que eu que sou chato pra caramba, eu sempre cobro uma providência. E a jacarezinha está aqui, ó. Olha lá. Ó. Também está tudo enrolado. Ó. Essa câmera aqui você pode me cobrar. Pode me cobrar você, Paula, você, Eder. Qualquer horário do dia que a gente usar essa câmera aqui, você vai ver trânsito aqui na. Na, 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 para Santa, Santa Felicidade e essa região aqui para o Pilarzinho, Mercedes. Pode ter certeza. Saindo dessa região aqui toda virada, Avenida do Batel, ó, que sossego. Olha que sossegado que está. Avenida do Batel, pelo menos a essa hora, tá tranquila. E esse é aquele trecho que normalmente a gente usa para fazer polêmica, né? Para pegar os carros cruzando aqui, ó, fazendo aquela faixa contínua. Trânsito sossegado na Avenida do Batel, na região do Batel também. Daqui a pouco a gente faz mais um giro de informações. Agora, os destaques do Paraná no ar, o que vai ser notícia aqui pra gente ainda. Confere aí. As consequências de dois grandes incêndios no norte e noroeste do estado: lavouras de milho e cana-de-açúcar foram devastadas pelo fogo. Fumaça provocou acidente na estrada em Iguaraçu. A eterna briga judicial do pedágio. Concessionária está autorizada a reajustar tarifas. A perseguição policial que terminou com o carro da polícia no muro. E a fábrica de trambiques descoberta pela polícia. Ah, bota trambique nisso, hein? Bota trambique nisso. E essa viatura embatida batida no muro na grade ali, foi aqui no Parolim. Daqui a pouco a gente conta essa história para você, porque antes nós vamos falar de três homens que invadiram uma empresa na 277, aqui no Orleans em Curitiba. Os bandidos roubaram um caminhão que foi usado para levar os cofres da empresa. Confere aí. Três homens armados invadiram esta empresa na BR-277, no bairro Orleans, em Curitiba. Um dos bandidos ficou para trás. Ele pegou a empilhadeira utilizada para colocar o cofre em cima do caminhão e saiu conduzindo a empilhadeira aqui pela marginal da BR-277. Caramba, hein? Essa história não terminou não. Essa história não terminou não. Daqui a pouco a gente conta tudo para você. Dois carros bateram em um cruzamento da Vila Guaíra em Curitiba. Uma das motoristas ficou ferida. Confere aí. Os dois veículos bateram na esquina da Avenida Presidente Venceslau Brás com a Rua Camilo Castelo Branco, na Vila Guaíra, em Curitiba. Este carro chegou a invadir a pista de skate de uma praça. A motorista do outro veículo sofreu ferimentos leves e foi levada ao hospital. No local, ela não quis fazer o teste do bafômetro, apesar de não ter sinais de embriaguez. O sinaleiro estava com o um alerta acionado o que acontece em todas as madrugadas. Faltam 10 minutinhos para as 7 horas da manhã. Eu convido você para correr para o YouTube, para a gente conversar lá agora. Nós vamos fazer um intervalo comercial rapidinho agora na televisão. E no intervalo nós vamos mostrar, gente, esses incêndios que aconteceram em lavouras. Olha isso, que absurdo. Isso aqui aconteceu lá na região de Maringá. Devastou ali lavoura de milho, lavoura também de cana-de-açúcar. Daqui a pouco todos os detalhes. Agora nós vamos com imagens. Pra mostrar como é que está amanhecendo essa sexta-feira no litoral: 17 graus em Matinhos. Quer ver como é que está nos Campos Gerais? Alô, Ponta Grossa! Que agora está recebendo o sinal da Rique Curitiba, né? Ponta Grossa, Telemaco Borba: 10 graus agora nos Campos Gerais, 10 graus em Ponta Grossa. Vamos agora também para o Moarama: faz tempo que a gente não mostrava o Moarama lá, né? 20 graus em Umuarama. Faltam 9 minutos para as 7 horas da manhã. Intervalo comercial rapidinho e a gente já volta. Daquele problema que a gente está tendo aí. Entendeu? A, a Luísa vai falar para você. A gente está. Tá? Vamos lá, gente... tá? vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. No YouTube, YouTube, vamos lá, vamos lá. Nossa mãe do céu, quem que eu. Vixe, Maria. Vamos lá. A Júnior Júnior Robson está com a gente. Júnior Robson está com a gente. O Paulo Francisco está com a gente também. É, Paula, tá... ah, Paula Patrícia está perguntando: Viu, X, vamos organizar uma comemoração 11 de agosto, Dia Nacional da Televisão. Não sabia, Não, não sabia, não. Dia Nacional da Televisão? Não sabia, Patrícia. E a Patrícia também, né? É, vamos, vamos organizar. Vamos... E aí, Paula? Vou levar, vou levar essa sua sugestão na pauta. Patrícia está sugerindo aqui o seguinte, Paula. Dia 11 de agosto é Dia Nacional da Televisão. E ela está querendo organizar. Vamos organizar alguma comemoração? Ela está dormindo, a Paula. A Paula. Bom dia, Paula. Tudo bem, Paula? Como é que vai? Ricardo, como é que vai? A Luísa aqui, tudo bem? Tudo bom? Como é que vai? Bom dia, Paula. Tudo bem? Oi na Noai Sabe o que estava falando aqui? Que queria uma é. foto da Paula para conhecer ela. Nós vamos arrastar a Paula. Mas essa daí aqui. Nem, nem por reza. Deixa a Paula melhorar do joelho dela, entendeu? ela consegue descer a escada, e ela vai vir aqui no estúdio. Uma Ai, vez. Entendeu? Não. A Paula nasce, tá toda, você nasceu em 1 tá de abril? A Paula está troncha, coitada. Vamos lá. Denise está com a gente. Angélica Matias. Olha, a Paula não quer se tornar famosa que nem a Luísa. <laughs> é. Ah. Júnior. Deixa eu ver, Denise Oliveira. Oi, Paulo, queria tirar uma dúvida. Não, eu estou buscando aqui, não, tô, é que as pessoas estão conversando entre elas aqui, ó. Robson oh, Paulo Bom dia Ricardo aqui em São aqui em São José dos Pinhais o tempo está agradável Denise está falando aqui tá tá quente mas já vai mudar viu Denise pode preparar tua blusinha tua Japona que vai vir frio e de repente pode ter vir chuva até chuva pode vir aí para virar esse tempo Uraí ligado no parananuário Diego Geracino, Ô, Diego. Rapaz, acho que é a primeira pessoa que a gente conversa aqui de Uraí. O Uraí fica ali de saindo de Londrina? Ah, é, saindo de Londrina ali, naquelas bandas de Londrina também. Alex, bom dia, Ricardo, Alex do Beraba. tamo junto, Alex. Deixa eu ver quem mais que tem aqui. É, o Elio do Cajuru. Grande dia aí, viu, Pra para nós, Elio, Pra nós. E o que Leão, Jonathan, Jonathan Leão de Serra Azul, Serra Azul aqui, região metropolitana de Curitiba. Tudo certo, Jonathan? Um abração para você. Deixa eu ver quem mais aqui. E não mais as pessoas já estão começando ali aquele bate-papo entre elas, todas essas pessoas, nossos amigos aí, nossos companheiros de manhã, de madrugada, que ficam no, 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 na nossa página do YouTube. É isso aí, rapaziada, nós já vamos começar, já vamos voltar o programa aqui, deixa eu só beber. Já voltou? Não, né? Não. Deixa eu beber uma água aqui rapidinho. 30. É Telemaco Borba e Guaíra também que a gente está mandando o sinal? É Telemaco Borba. Castro. Castro. Guaíra é outra ponta. Castro. É. Paraná no ar de volta, agora às 6 horas e 56 minutos. Eu faço um lembrete de que quem mora ali naquela região dos Campos Gerais, de Ponta Grossa, Telemaco Borba, Castro, desde ontem começou a receber o sinal da RIC TV, não mais do Oeste. E sim a Rique TV aqui de Curitiba. Então, toda a programação aqui da capital, esse pessoal de Castro, Ponta Grossa, também Telemaco Borba, toda essa região dos Campos Gerais, começa a receber aqui de Curitiba. O Paraná no está no estado em todo, mas, por exemplo, o balanço geral a partir de agora é com o Riva. O Riva, que apresentava aqui no Paraná no Ar e que agora está ao meio-dia, não precisa mais acordar cedo, está acordando tarde, já não tem mais aquelas olheiras, está se alimentando bem, né, seu Rivaroli? Então é com ele agora, tá bom, pessoal? Sinal de Curitiba aqui. Luísa, deixa eu mudar de câmera aqui, já chamar a Luísa, porque nós estamos falando bastante do tempo, essa virada que vai vir aí. E aí a Luísa agora vai trazer as informações do interior, que está todo mundo falando. Fizemos um giro até de câmeras. 20 graus nós mostramos ali na região norte-noroeste e do estado. Mas vai tudo mudar, né, Luísa? Vai, vai mudar. Na faixa norte é sempre diferentona, é. né? A gente até viu os amanheceres, diria assim. É, é que algumas pessoas enviaram bem diferente, né? É. O sol já brilhando por ali, é temperatura mais elevada, isso vai reduzir um pouco, mas não é aquela mudança drástica que a gente tem na metade do sul do mapa, porque é sempre diferente mesmo. Por sinal, as queimadas que a gente estava conversando, ontem a maioria das regiões registrou temperaturas acima dos 30 graus, viu? É calorão mesmo, Ixi. umidade relativa do ar abaixo dos 30. Então, isso contribui também para essas queimadas, né? Ao longo desses meses todos, a gente está comentando sobre isso aqui no Paraná, no ar com dados. Paraná é um estado que registra muito esse tipo de ocorrência. Então, assim, tem o fator humano também, porque existem pessoas que não colaboram, mas tem também essa questão do tempo e tempo seco. Então, vamos lá, Luísa, a previsão para quem está saindo de casa hoje. Olha, eu queria chamar na verdade a Dani e o Fábio para a gente conversar sobre tá. isso por conta dessas queimadas. A gente tem o Fábio até para explicar um pouquinho melhor essa história para gente, porque em Guaraçu esse caso chamou muita atenção. Então, vou conversar com o Fábio. Fábio eu queria mais detalhes, como que foi essa ocorrência por aí, chamou muita atenção de quem estava passando ali pela via. Bom dia para você. Bom dia, Luísa. Bom dia a todos que acompanham o Paraná no Ar. Pois é, realmente um incêndio aí de grandes proporções. Nós temos imagens aéreas que foram enviadas aí pelo corpo de bombeiros que tiveram que, inclusive, sobrevoar a região para conseguir entender o incêndio, porque ele realmente era muito extenso. Esse incêndio atingiu aí os municípios de Guaraçu e Ângulo, atingiu ali diversas propriedades rurais. Os produtores perderam ali plantações de milho, de cana de açúcar e também algumas propriedades. O milho já tinha sido colhido, estava palha ali sobre a terra, que inclusive é um adubo. E aí queimou-se tudo também por conta aí desse incêndio de grandes proporções que foi registrado aqui na região. A gente vê essas imagens aí, inclusive, são impressionantes. Esse fogo, Luiz, ele foi controlado por volta das 11 horas da noite. Os bombeiros ainda estão acompanhando para ver se não vai ter nenhum rescaldo que eles chamam, né? Para ver se não vai acender mais nenhuma chama em algum ponto, mas o incêndio já foi controlado ontem à noite. Ainda não se sabe aí a quantidade de prejuízo que esse incêndio trouxe para os produtores. Tudo isso agora vai ser apurado. meu eu tenho uma pergunta para você, bom dia para você, duas perguntas, na verdade. A primeira delas, eu estava até conversando aqui antes de começar o programa. É, quando a gente fala de colheita de milho, a gente deixa, a gente vê, pelo menos, no campo. Muita palha de milho depois da colheita, efetivamente é verdade, da, é da espiga. É, já se sabe como é que começou esse incêndio, se foi um acidente, se foi até mesmo aquela antiga queimada que os próprios agricultores fazem. E também, Fábio, a área que pegou fogo, quantos hectares, quantas propriedades rurais é são foram atingidas ali, né? por esse tipo de problema. Você já tem essas informações para gente, Fábio? Então, Vilches, o que o bombeiro passou para a gente é o seguinte, ainda não se sabe como começou esse fogo. Tudo isso vai ser apurado ainda, se foi um incêndio acidental, se foi aí alguém que colocou de uma forma proposital mesmo o fogo na propriedade rural, mas ainda não se sabe. E nem a quantidade também de propriedades que foram aí atingidas e nem o tamanho do prejuízo. Só se sabe que o prejuízo foi muito grande, porque o fogo atingiu aí dezenas de propriedades, Vilches. Obrigado pelas informações, Fábio. A gente já vai trazer para a conversa aqui também a Dani. Porque esse mesmo problema que foi registrado lá em Guaraçu, onde o Fábio de Maringá traz as informações, também foi registrado no norte do estado. A Dani tem informações sobre o um outro tipo de incêndio que aconteceu na região de Londrina. Bom dia, Dani, é com você. Eu vi o X, muito bom dia, ótima sexta-feira a todos. Pois é, foi também numa lavoura as margens da BR-369 entre as cidades de Bandeirantes e Santa Mariana. Os bombeiros de Bandeirantes e também de Cornélio Procópio foram acionados para trabalhar ali, para conter essas chamas que chegaram a quase 5 metros de altura teve ali um problema de internet para os moradores de Bandeirantes porque as chamas atingiram a fiação e aí acabou interrompendo ali o fornecimento do serviço durante algumas horas e também muita fumaça na pista sem contar as altas temperaturas, né, para quem estava passando ali próximo. Então, aquela fumaça que vai para a pista tem sempre um risco de provocar acidentes. Felizmente, dessa vez não tivemos registro de nenhum acidente por conta dessa fumaça. Ainda não se sabe, Vilches, o que, que aconteceu, porque as lavouras de cana, em sua grande maioria, já tem colheita mecanizada. Então, dizem sempre, ah, foi acidental, então ainda deve ser investigado. Isso para saber o que foi que aconteceu, que provocou esse grande incêndio aqui no Norte Pioneiro. E aí, além dos bombeiros, também a usina de cana-de-açúcar enviou caminhões-pipa ali para tentar ajudar e controlar esse incêndio e evitar que se espalhasse ainda mais, viu? Ô Dani, só uma dúvida, essa imagem que a gente está mostrando da rodovia, esse incêndio às margens da rodovia, essa é a 369? Que rodovia que é essa, Dani? é a 369 sim, viu? X entre os municípios de Bandeirantes e Santa Mariana, no Norte Pioneiro. E aí é uma rodovia que é bastante movimentada, né? Então tem sempre esse risco porque tinha muita, muita fumaça na pista. Legal, Dani, obrigado pelas informações. Que é o seguinte, essa rodovia, você sai de Londrina, você vai chegar para o interior de São Paulo ali por Assis, por exemplo, ou ali você vai chegar por Ourinhos? Você necessariamente passa por ali. E É uma pista simples, né, viu, pelas imagens ali parece, é mais ou menos isso? É aquela típica estrada pedagiada do Paraná. Hum, tá, Começa já entendi. com uma via, depois vai com duas, vem, vem Volta, uma que vira vem, uma é aquela história. Aí vem Bandeirantes, Cambará, Andirá, tudo por aqui. E como tá a margem da rodovia e a Dani trouxe informação de que lá a colheita é mecanizada, não tem mais aquela história de queimada, botar fogo na É, antigamente na era assim, né? E beira da estrada tem aquela coisa, é a, sempre é suspeito. os bombeiros alertam, o motorista tá lá, dirigindo, pá, joga e joga a pra de cigarro. fora. Pra começar um incêndio nesse tempo seco, hum, facinho, dois tempos. E ó, aqui não teve acidente, mas lá em Garaçu teve, é por causa fácil. da fumaça. O carro tava indo na frente, viu essa fumaça, diminuiu a velocidade, veio um outro e, pau, bateu na traseira. Nada de mais grave. Mas, mas é que nessa... é meio desesperador, né? Você tá ali na uh... estrada e vê isso, você até fica meio sem rumo, né? E desesperador também, Luiza, é pro agricultor. Nossa, nem tenho o que falar. O Paraná, gente, olha que dado interessante que vem da DERAL, a Secretaria de Agricultura do Estado. 73% da lavoura é, de milho no Paraná já tinha sido colhida. safrinha, porque nessa época não se costuma plantar aquelas grandes quantidades de milho, milho safrinha. mas no verão. No inverno é, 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 é aquela lavoura safrinha. E 73% já tinha sido colhida, quer dizer, Estava prontinho tá. para retirar, prontinho para ser colhido. E olha a quantidade. A gente tem essa imagem geral, não dá para ter uma noção do tamanho. É, não dá para ter mesmo. Mas eu fico imaginando o desespero desse agricultor. Porque eu lembro, é pequeno agricultor, ligado à cooperativa, que não tem fazendeiro, é pequeno agricultor. Vamos falar de tempo agora? Vamos. Eu acho que tem é, até uma imagem para gente mostrar aqui no telão, né, Paulo? Eu acho que é uma imagem de Maringá ou de Londrina? De Maringá. O Fábio mandou para a gente essa imagem. O Fábio é um fotógrafo também, hum. né? Bem ah. diferente do que a gente consegue é, ver em Curitiba, né, viu, X? Aqui o tempo está bem esquisito, eu diria assim. E na faixa norte, sempre diferente, com temperaturas aí mais elevadas. E até estava conversando da umidade relativa do ar, que 30, gra... 30 graus, 30 por cento ontem. Ah. E 30 graus também, né? Foi a temperatura na maioria das regiões. É, o ideal é 60%, viu? Então a gente já consegue ver que tem uma diferença bem grande. Aí o pessoal já começa a sofrer. Tá agora eu quero falar de Curitiba. Muita gente acordando agora. Hoje a temperatura mínima é de 9 e máxima de 21. Mas, Luísa, estou acordando agora. tá calor. Calma, isso vai mudar ao longo do dia. Sol com nuvens e chuva. É isso mesmo. Hoje a gente vai ter as quatro estações em um dia só. Essa mínima que aparece aqui de 9 graus deve ser registrada no fim da tarde noite, porque vai chover ao longo da tarde. Não é uma chuva muito forte, de acordo com o CIMEPAR? Mas já traz um pouquinho mais de umidade para o ar. E agora o nosso mapa do fim de semana, está curioso? Quer saber como é que vai ficar? A massa de ar polar, que é frio e seco, né? uma massa fria e seca, se desloca por todas as regiões do Paraná. Por isso, as temperaturas caem no estado, mas o sol deve aparecer, é o que a gente consegue ver por aqui. Sábado, mínima de 13, máxima de 12, domingo, mínima de 2 e máxima de 13. Na segunda, mínima de 7, máxima de 14. Na terça, mínima de 10 e máxima de 19. E na quarta, também mínima de 10, só que máxima de 21 graus. E agora os nossos aeroportos está indo viajar, fim de semana chegou estão todos abertos e operando normalmente, a gente não tem ainda essas áreas de instabilidade. Mas se você for viajar durante a tarde, eu recomendo, viu? Entra ali no site da Infraero, se informa certinho porque por conta da chuva na metade do sul do estado, isso pode mudar. viu? X, daqui a pouco trago mais detalhes do interior, mas a gente tem também para essas regiões temperaturas mais reduzidas aí no fim de semana. Perfeito. Valeu, Luísa, obrigado pelas informações. Daqui a pouco ela volta trazendo os detalhes do interior do estado. Três homens invadiram uma empresa na BR-277, aqui no Orleans, em Curitiba. Eles roubaram um cofre e até agora nem sinal desses caras. Confere aqui, ó. Três homens armados invadiram esta empresa na BR-277, no bairro Orleans, em Curitiba. O segurança foi rendido. Depois, os bandidos roubaram um caminhão que foi usado para levar o cofre da empresa. O segurança só foi liberado pelos criminosos horas depois, em um matagal na região. Aqui na empresa, uma coisa chamou a atenção: um dos bandidos ficou para trás. Ele pegou a empilhadeira utilizada para colocar o cofre em cima do caminhão e saiu conduzindo a empilhadeira aqui pela marginal da BR-277. Depois, ele acessou a rodovia e, em seguida, o contorno norte. Mas em um dos momentos, no contorno do norte, a cerca de dois quilômetros de onde nós estamos, a empilhadeira acabou tombando. Mesmo assim, o bandido fugiu a pé por um matagal. Ele até foi cercado por policiais militares, mas conseguiu escapar. Nenhum dos assaltantes foi identificado ou preso. Havia dinheiro e outros objetos no cofre. Até o final da madrugada, o caminhão também não tinha sido localizado. A delegacia de furtos e roubos investiga o caso. São 7 horas e 8 minutos agora. Lembra daquela imagem que nós mostramos aqui no Paraná no ar, ontem? Num parque de diversões e aquele brinquedo chamado Minhocão deslizando e caindo. Essa imagem aqui, ó. A polícia começou a investigar. E sabe qual é a principal suspeita? Falha humana. Essa pode ter sido a causa desse acidente no parque de diversões que foi lá em Cianorte. Nós mostramos essa história ontem e a gente vai falar por que exatamente essa suspeita da polícia de falha humana. Confere aqui. A diversão por pouco não acabou em tragédia. As imagens foram feitas por pessoas que estavam no parque de diversões montado no centro de eventos em Cianorte, quando o brinquedo saiu do trilho e tombou. Oi, tava no lado de criança, Achei aqui que susto meu neto tá lá dentro, nossa sério. Três pessoas ficaram machucadas, entre elas duas crianças, todos sem gravidade eles foram atendidos imediatamente por brigadistas e socorristas que estavam no local hoje cedo policiais começaram as investigações para descobrir o que provocou o acidente o brinquedo foi interditado o dono do parque de diversões não quis gravar a entrevista mas informou que a empresa é de londrina e está com a documentação em dia e tinha todas as autorizações para funcionar o que o dono do parque de diversões explicou para a gente é que quando o brinquedo passa nesse ponto, um operador aciona um freio para diminuir a velocidade. Isso não teria sido feito ontem. Aí o minhocão passou rápido demais na curva e acabou tombando logo à frente. O CREA, Conselho Regional de Engenharia, também vai investigar o acidente. De acordo com o fiscal, as autorizações elétricas de segurança e combate a incêndio. E ainda de montagem e desmontagem dos brinquedos foram liberadas. A investigação é para saber se houve falha de algum profissional responsável contratado pela empresa para fazer esse trabalho. Que após as coletas desses dados, é, os documentos do corpo de bombeiro, da polícia civil, provavelmente da polícia científica, vai compor todo esse relatório e que após com esses documentos vão encaminhar para a câmara especializada para análise de deliberação. De em quanto tempo isso deve ser feito? Então, isso demora em torno de uns 30, 60 dias. Ou mais, né? Depende do decorrer do, dos atendimentos dos ofícios. Rapaz, que perigo isso! Quer dizer, então, que nesse parque, nesse brinquedo, na curvinha ali, é responsabilidade de um funcionário puxar uma alavanca para diminuir a velocidade do brinquedo? Eu sempre imaginei que esses brinquedos aí fossem automatizados. Tudo controlado, inclusive velocidade, por um sistema eletrônico, informatizado. Eu, na minha ignorância, imaginava que fosse isso. Eu, mas nunca passou pela minha cabeça que tinha um funcionário para isso, que além de ficar controlando a entrada e saída das pessoas, oh, apertou o cinto aí, está acomodado bem, eu imaginava que esse mesmo funcionário ficasse e puxando a alavanca. Eu, hein? Bom... A prefeitura de Cianorte informou também o seguinte: que o brinquedo faz parte das atrações da festa de aniversário do município e que todos os feridos receberam assistência médica necessária ainda no local. É o mínimo, né? O brinquedo foi interditado e vai passar por uma avaliação de um engenheiro procedimento que vai ser acompanhado pela comissão que organiza o evento. E as três pessoas que foram atendidas duas crianças e também um idoso. Todo mundo bem com eles, foram levados para o hospital, todo mundo já liberado também. Cê, mas que coisa, hein? Você sabia disso, Paulo? Que tem que ter um funcionário para puxar a alavanca e segurar o brinquedo? Que perigo, gente. Pô, e se o cara, sei lá, o cara cochila, cochila sim, tem outras coisas para fazer? Hein? Que estranho isso. 7, 12 agora. e homens agora. Três homens foram presos, acusados de uma série de roubos. Entre os itens roubados estão aparelhos celulares e também um carro. Confira nessa reportagem que a gente conta tintim tim, tim por tintim para você. Os três homens foram presos ontem à noite em Curitiba e são acusados de roubo. Com Samuel da Silva dos Santos, Giovanni de Souza e Márcio Gabriel Mariano, policiais da ROTAN do 13 Batalhão da Polícia Militar, encontraram aparelhos celulares roubados. Tinha até este garfo todo torto. Usado como uma micha para furtar veículos. Os três estavam neste carro roubado há pouco mais de 10 dias no bairro Beraba. A gente já começou a identificar alguns roubos aqui na região do Xaxim. Era um dia que eu estava de serviço, então antes disso provavelmente teve outros também, mas eu não identifiquei. E a partir daí a gente estava tentando abordar esse veículo e hoje eles cometeram o crime e acabaram sendo surpreendidos aí pelas viaturas e foi abordado. A gente inclusive orienta e pede para que as vítimas procurem aqui a a delegacia havia outros três é, celulares no veículo que não são dessas vítimas e eles também dizem que não é deles. E durante a semana aconteceram vários outros roubos, né, de celulares. A gente tem aqui alguns protocolos de atendimento que vai ser feito contato com essas vítimas. A polícia acredita que os suspeitos participaram de uma série de assaltos. Afinal, o carro da mesma marca e cor foi apontado por vítimas de outros roubos. Os presos foram levados à Central de Flagrantes. Preste atenção nessa pérola agora. A polícia civil procura por um bandido que, além de roubar, continua ameaçando vítimas por cartas. Deixa eu conversar com a Dani, que ela tem essas informações para gente. Me conta essa história que eu ainda não consegui entender, Dani. Vixe, isso aconteceu no município de Cambé, vizinho aqui a Londrina. Um ladrão entrou armado com uma faca, pulou o muro de uma casa, apavorou a moradora e levou de lá pelo menos dois equipamentos: um aparelho celular, um smartphone e um notebook. No dia seguinte, ele voltou até a casa e colocou uma carta na caixa de correio da moradora, fazendo ameaças: dizendo mais ou menos o seguinte: olha, a gente quer a senha desses aparelhos. E a gente sabe que tem muito mais coisas aí. Se você não passar essa senha, nós vamos voltar e vai ser pior. A gente vai fazer uma limpa. Você acha que a gente é trouxa? Nesse nível, mais ou menos. E aí, ela, claro, não passou. Depois, ele mandou um outro bilhete dizendo ali que ela tinha sim que fornecer essas senhas, deu até instruções dizendo que era para colar num papel colocar ali no portão para que ele tivesse acesso. Bom, em vez de atender essa exigência e essa ameaça do bandido, a moradora dessa casa foi até a polícia, levou isso tudo, deu ali o seu depoimento, fez o, o registro de tudo que tinha acontecido. A polícia conseguiu imagens de câmeras de segurança em que o ladrão aparece rondando ali, passando em frente à casa, segundo a moradora, com a mesma camiseta que usou no dia do roubo e agora está à procura Desse criminoso. Agora, é muita cara de pau, né, viu, X? É, além de entrar na casa, levar esses produtos, ainda voltar para querer exigir a senha. Segundo a polícia, ele provavelmente está tentando repassar esses equipamentos, vender isso aí para algum receptador, mas não tem como desbloquear sem as senhas. Já viu isso? Primeira vez que eu vejo isso. Cada coisa, hein, Dani? Cada coisa que acontece. Mas está fácil identificar. É aquela imagem, né, Carlinhos? Que a gente tem aqui, ó. Aquele sujeito de calça. Ele tá, não sei se ele é calça ele tá todo de azul naquela imagem da câmera de segurança. Esse é o chinelo. Esse é o chinelo que vai lá, entra na casa, pega o computador da pessoa e depois manda a carta para a vítima. Agora me passa a senha. Senão eu volto. É esse cara aqui, ó. Cambé, viu? Pertinho de Londrina. Coladinho com Londrina. Cavanhaquinho, calça jeans, tênis essa camiseta preta aqui, ó. Estilosa preta aqui, ó. Esse é o chinelo que ameaça a dona da casa desse jeito. Ah, cara, vai trabalhar, bicho. Ah, injeção de saco. 7h16 agora. A Polícia Civil realizou uma mega operação contra o tráfico de drogas no oeste do estado. Vamos para lá? Que o Fidel acompanha essa história aqui. Acompanha ou não acompanhou, Fidel? Bom dia para você. Muito bom dia para você também, Vilches. Essa mega operação aí realizada pela Polícia Militar e também no apoio do Ministério Público foram presas então 27 pessoas. Os mandados, eles foram cumpridos na cidade de Ubiratã, Juranda, Janiópolis e Campina da Lagoa, aqui na região centro-oeste do estado. É, é Todas essas pessoas presas, elas são suspeitas de integrar quadrilhas de tráfico de drogas. Também dois menores foram apreendidos. E a polícia também cumpriu 14 mandados de prisão contra pessoas que já estão detidas em presídios aqui da região. É, a, a, durante essa operação também foram cumpridos mais 40 mandados de busca e apreensão e várias armas e drogas apreendidas. Xis? Obrigado pelas informações, Fidel. Daqui a pouco ele volta com mais uma operação. Porque que Foz do Iguaçu, né, gente? O que a gente noticia de apreensão, operação e a polícia na rua e a bandidagem não termina? O crime não acaba. Agora nós vamos falar de um outro assunto às 7 horas e 18 minutos. A COMEC, que é aquela companhia que tem aqui na região metropolitana de Curitiba e que administra também o transporte coletivo, fez uma alteração de linhas do terminal de Pinhais, cidade que fica aqui na região metropolitana. É por isso que a Thaís está com a gente aqui ó, e vai trazer esses detalhes. O que está que acontecendo? Porque essa mudança, né, Thaís, ela já aconteceu e agora eu imagino que. O usuário está se habituando a essa situação. E como é que quem depende dessas mudanças, depende de ônibus e está vendo essas mudanças, está encarando tudo isso? Thaís, bom dia para você. Bom dia, Vilches, a você e a todos que acompanham o Paraná no ar. Tem alguns que não estão encarando muito bem, não. Até porque toda mudança não é requer ali um hábito e até mesmo um costume. Mas o que houve? A linha Jardim Iraí foi retirada de circulação. Aí quem precisa pegar a linha, essa mesma linha, tem que vir até o terminal de Pinhais, onde a gente está agora. Daqui seguir para o terminal de Centenário, mas essa linha acaba passando no Jardim Iraí. Com isso, os carros acabaram diminuindo, não é o número específico de carros e tudo mais. A mudança diminuiu, aumentou a parada e os veículos, segundo alguns usuários, está cheio. Vou conversar com um aqui ah, o que houve também é a mudança de horário. Bom dia. Você, por exemplo, está aguardando essa linha. O que, que mudou para você com a mudança? Mudou um pouco que agora eu tenho que sair mais cedo para ir, porque antes eu descia até metade, eu saía no horário certo. O ônibus, meu ônibus chegava em cinco minutos no máximo eu saía. Agora eu tenho que pegar um horário antes que ele ele chega uns 10 minutos antes. Então Teve eu tenho que, que mudar a tua rotina aí. Isso, eu tenho que mudar um pouco, acordar mais cedo. Mas é melhor quando precisava fazer ir para o Que, Por exemplo, antes eu precisava ir lá para o Capão para depois o centenário, era um pouco mais demorado. Agora o caminho para lá está um pouco mais rápido. É certo, então mudou por um lado, prejudicou a questão do horário. Mas melhorou por outro, então agilidade. Então, aí aqui ainda não tem muitos muitos usuários nessa linha aqui agora, mas a gente vai conversando aqui a como é que falou que o número expressivo de passageiros demonstra justamente a importância dessa nova conexão. E que, por se tratar de um atendimento novo, ainda vão sofrer alguns ajustes, né, para buscar melhorar esse serviço. Prestado. Aí então, agora aqui no terminal, essa mudança que começou na terça-feira, viu? E pessoal de casa, essa alteração na linha do Terminal de Pinhais, tirou de circulação a linha Jardim Iraí, que fazia o transporte no Jardim Iraí. Os moradores precisam, então, pegar a linha Pinhais Centenário, que liga esse terminal que nós estamos até o terminal centenário e passa pelo Jardim Iraí. Tem gente reclamando da mudança, houve alteração de horário, houve também diminuição do número de carros. O fato é que a gente está aqui para conferir. Pediram para a gente vir, a gente veio, está aqui no terminal e a qualquer momento a gente volta, viu? Chis? Perfeito, Thaís. Obrigado pelas informações. É, tem o seguinte, né? Essas mudanças, elas sempre vão provocar esse tipo de reação. Tem quem reclame, tem quem vai ali aplaudir, mas é aquela coisa, gente, a Comé que ela trabalhou em função de dados. Ela foi atrás exatamente para saber a demanda da população. Então precisamos dar crédito também para quem administra essa situação, para falar que realmente foi uma mudança para atender o maior número de pessoas possível. Não vai agradar a todos, não vai mesmo. E vai implicar em alterações de rotina também. E isso é normal, mas a longo prazo vai trazer um ganho para todo mundo que depende de transporte coletivo nessa área, que é um problemão aqui em Curitiba. Tem muito, Há muito para ser feito ainda para a gente falar que está bom, que está bom, tem que melhorar. São 7 agora, teve perseguição no bairro Parolim, em Curitiba. E a viatura acabou batendo no muro. A gente conta essa história todinha agora para você. A ação criminosa aconteceu na Vila Guaíra, em Curitiba. Esta operadora de caixa foi a primeira vítima do adolescente. Eu tinha acabado de sair, eu fui pro ponto pegar o ônibus, eu tava com o celular na mão. Aí ele passou e puxou meu celular, só que no momento meu celular caiu porque ele tava no fone de ouvido. Aí eu fui para pegar e ele foi junto. Ele me empurrou. Ele conseguiu pegar só o aparelho. Eu fiquei só com a bateria e a capinha do celular. Aí um taxista que estava do outro lado da rua ele viu o que aconteceu. E como tinha acabado de passar uma viatura, ele avisou a viatura e eles conseguiram ir atrás do, do rapaz. O roubo teria começado a cerca de uma quadra daqui na rua Presidente Kennedy. A polícia agiu muito rápido. O suspeito fugiu por esta rua, Piauí, com a bicicleta e parou exatamente ali na frente, quando ele percebeu que a viatura da polícia vinha em alta velocidade. Os policiais, inclusive, perderam o controle do veículo, derrubaram esta placa e a viatura foi parar exatamente nesta cerca, em frente a esta residência. Foi aí que o ladrão acabou fugindo. Nesta outra rua, por cerca de duas quadras, ele foi localizado por uma outra viatura e foi apreendido. Os dois policiais que participaram da ocorrência não se feriram. Por sorte, não havia ninguém do lado de fora da casa onde a viatura colidiu contra o muro. O menor de 17 anos foi encaminhado à delegacia do adolescente. A PM agora vai verificar se a bicicleta que estava com o suspeito também é produto de roubo. Por ser adolescente, por mais que ele tenha o um encaminhamento da polícia, isso não vai para os antecedentes criminais dele. Então depois que a gente fizer o, a, a inserção dele no sistema para o preenchimento do boletim de ocorrência, é que a gente vai conseguir constatar se ele já tinha algum tipo de encaminhamento por ato infracional. Essa região do Parolim, Vila Guaíra, eu lembro a primeira vez que eu fui fazer uma reportagem aqui em Curitiba nessa área. Me chamou a atenção o tamanho das casas no Parolim, um bairro bom, gente. Sabe? Asfaltado, um bairro com casarões, classe média alta mesmo. Só que daí comecei a entender como é que funciona, é que no meio do Parolim tem uma área de invasão. E infelizmente aquela região ali, ela acaba movimentando um tipo de trânsito esquisito para falar isso. Porque ali nessa região do Parolim tem aquilo que a gente chama a maior cracolândia que tem em Curitiba. Nós já mencionamos aqui no Paraná Noar, muitos usuários de droga que vão no centro da cidade fazer aquele trabalho de pedinte, pegar dinheiro, esmolar, entram no ônibus de graça e acabam descendo nessa região do Parolim, na Brigadeiro Franco, importantíssima cidade, avenida aqui de Curitiba. Todo mundo sabe do que eu estou falando na Brigadeiro Franco ali no Parolim. e ali é que onde acontece o tráfego, sabe? O tráfico, o tráfico, tráfico é de carros, tráfico é de drogas que eu estou me referindo. E ali é onde o cara passa, pega rapidinho ali o crack, essa maldição do crack e ali é onde ele usa. E infelizmente um bairro considerado muito bom pelos esses, cas esses casarões que tem ali, super bem localizado, em função do tráfico de drogas que rola ali há tempos. Essas ocorrências, assim, elas viram rotina nessa região. E não deixa de ser uma área também marginalizada em função disso. Uma pena, uma pena mesmo, porque é uma região centralizada. 7h25 agora, um homem foi preso pela Polícia Federal no norte do estado. E o que, que ele estava fazendo, Ricardo? Trambique. E trambique numa, de uma fábrica de trambique. Uma fábrica de fazer dinheiro. Confere essa história aí. A lixeira ao lado da privada escondia um segredo: uma folha amassada, aparentemente inútil, mas que na verdade era a impressão de três cédulas falsificadas. O material foi encontrado no banheiro da casa de um homem que, segundo a polícia federal, trabalha com a produção de notas falsas há pelo menos dois anos. A residência em Arapongas, no norte do Paraná, funcionava como uma fábrica clandestina onde o criminoso, preso em flagrante, imprimia e preparava o material para venda. De acordo com a Polícia Federal, o acusado fazia a venda de grandes remessas de dinheiro falsificado para clientes de todo o país, principalmente para os estados de São Paulo, do Rio de Janeiro e também aqui no Paraná. Todas as negociações eram feitas em grupos de um aplicativo de troca de mensagens, onde ele era conhecido pela qualidade na impressão das cédulas falsas. Ele tinha um certo prestígio né, é, nesse ramo por causa da qualidade do produto dele. O falsificador, que não teve o nome divulgado, já havia sido preso pelo mesmo motivo no ano passado. Ele pagou fiança e voltou logo para o ramo, mas com uma pequena mudança. Para tentar despistar a polícia, o acusado parou de fabricar notas de 50 e 100 reais e passou a investir em cédulas de 5. Uma das, das alegações dele é justamente que essas notas de menor valor é, elas são mais facilmente é, dissimuladas, repassadas no comércio. Tá vendo aí? A gente estava fazendo uma discussão porque a primeira imagem que nós mostramos nesse VT foi essa imagem do lixo. Olha lá, 5 a falsificação. E na hora eu reagi, pô o cara vai falsificar dinheiro de 5? Aí o Fábio já lembrou aqui, foi: claro, Ricardo, 5 você confere nota de 5? Falei, rapaz, não confiro. Você acha que o comerciante vai, vai, vai averiguar se aquela nota de 5 reais é verdadeira? Agora, 50 e 100 reais, não, você já tenta ter aquele hábito, né? Você vai em qualquer lugar, o cara já estala ali a nota para ver se é falsificada ou se é verdadeira, não é? Por isso que o delegado explicou, 5 ninguém confere. Se a nota realmente é boa, que nem o falsificador. É tem essa característica de acordo com a investigação, ninguém vai conferir essa nota de 5 ou não. Você vê a que ponto? Pegam a gente ali nesses detalhes, né? Mas tá na cana, tá em cana o sujeito. 7 horas e 27 minutos agora. A mulher do comerciante Joel Bin, o caminhoneiro suspeito, suspeito mesmo? Não, ele atropelou um PM no último dia 13 de julho. Prestou depoimento, a mulher. Esse acidente aqui, se você não lembra, vão recordar. Esse atropelamento foi em São José dos Pinhais. E a mulher do Joel disse à Polícia Civil que o marido não bebeu antes de dirigir. O policial militar Lucas Rafael Brandt, de 28 anos, havia saído do batalhão onde estava trabalhando e estava de moto, na Alameda Arpo, ali no Jardim Cruzeiro, quando foi atropelado. O caminhão invadiu a pista contrária, a imagem está mostrando isso, passou por cima do motociclista, o PM que estava na moto, que morreu no local. E aí, o que, que o Joel fez? Fugiu. Fugiu sem prestar socorro. O caminhoneiro também foi até a delegacia na quinta-feira, mas não falou com o delegado, não prestou depoimento. É um direito dele em ficar calado. Só que tem um detalhe, gente. Quando a polícia militar. Esse acidente foi no. Acidente não, esse atropelamento. Acidente não. Atropelamento. Foi no sábado. No domingo. A polícia foi até a residência do Joel e encontrou a esposa dele. E a esposa acabou falando para os policiais militares, numa gravação feita por celular, que ela, quando viu o marido em casa depois do atropelamento, ela, a esposa, disse: ele estava bêbado, estava alterado, estava trançando as pernas. Nesse vídeo que a mulher falou para os policiais militares. Só que na hora de fazer o um inquérito, Depoimento para a Polícia Civil, aí ela. Não. Não falei. Esquece o que eu falei para a PM. O que eu estou falando agora para o delegado de polícia é isso. Meu marido não estava embriagado. Essa é a divergência de informações. E aí caberá o delegado lá de São José dos Pinhais avaliar efetivamente. Essa gravação feita aqui pela Polícia Militar vai ter validade nesse inquérito? Porque, para todos os efeitos, o que vale no inquérito policial. É ali o investigado pela Polícia Civil. Então nós vamos acompanhar essa história para saber exatamente como é que a Polícia Civil vai lidar com essa situação, essa divergência gravíssima nessa informação. Porque, gente, o Joel fugiu. Ninguém consegue avaliar depois, quando ele se apresentou, se ele estava embriagado ou não. O efeito da bebida já passou. O que nós temos de prova contra ele, a polícia tem, é essa imagem aqui, ó, onde ele mostra um caminhão ali, ó. Rodando na pista. Pode ser um sinal de embriaguez, ou pode ser também um sinal de barbeiragem. Isso é o que a Polícia Civil vai investigar. São 7 horas e 30 minutos agora. Um flagrante absurdo de irresponsabilidade no trânsito. Mais um, né? E registrado por um motorista que estava na PR 551, no noroeste do estado. Quem tem os detalhes dessa informação é o Fábio, que está aqui com a gente e vai trazer todos esses, todos esses detalhes. Conta pra gente, Fábio. viu? Confesso para você que quando eu vi esse vídeo me deu até uma coisa ruim no estômago. Eu fiquei chocado e você também vai ficar com certeza de casa. A imagem mostra o momento em que um homem em alta velocidade segue por uma rodovia aqui da região noroeste e repare no porta-malas que tem uma criança. Sim, eu vou repetir. Tem uma criança no porta-malas sendo transportadas no porta-malas aí desse veículo em uma rodovia. Aqui da região noroeste, é a PR-551 em Ivatuba. O passageiro do carro ali que vinha logo atrás ficou tão chocado que falou: Não, eu preciso filmar. E aí esse passageiro filmou e enviou para a nossa equipe esse flagrante impressionante. Repare na placa que é um veículo ali que é táxi, é uma placa vermelha, é um veículo táxi. E aí a gente não sabe ainda por que esse motorista estava transportando a criança nesse porta-malas, se o veículo estava muito cheio. Se ele foi fazer a corrida e não coube a criança dentro do carro, colocou no porta-malas. A gente ainda não sabe, Vilches, mas o flagrante realmente é de arrepiar. Bom, isso daqui já está na mão da... Como é que vai ficar a sequência dessa história, Fábio? Essa imagem já foi repassada para algum tipo de autoridade para resolver isso aí, para identificar quem é o motorista? Como é que está essa situação? A gente já enviou a imagem, Vilches, para a Polícia Rodoviária Estadual, só que a Polícia Rodoviária Estadual, a gente ainda não sabe se eles podem provocar algum tipo de punição, se eles podem fazer algum tipo de infração, somente com esse vídeo. Geralmente, eles precisam fazer o flagrante, né? Bom, obrigado, Fábio, pelas informações. Tem imagem aqui, Cardinhos? Tem mais Aqui, ó. Aqui é a minha. Seguinte, gente, aqui a gente consegue ver que é uma roda de bicicleta. Ah, mas, Ricardo, eu não estou vendo aqui direito. Isso aqui é uma técnica que nós usamos aqui na nossa edição para não identificar a criança. A gente não mostra, a gente usa esse recurso aqui para manchar essa imagem, porque nós estamos falando de uma criança. É por isso que isso aqui ficou descaracterizado. A imagem limpa, identificando de fato a placa, identificando também a criança, já foi enviada para as autoridades. Ok? São 7 horas e 33 minutos agora. Três acidentes com motos num trecho de 10 quilômetros. Quando o assunto são os motociclistas, o número de mortes assusta. Lembrei para você ontem. Ao vivo, nós mostramos aqui o que aconteceu em Colombo. São mais de 50 mortes no primeiro semestre deste ano nas rodovias do estado. Confere aqui: carros danificados e motos completamente destruídas. Quem passou pela rodovia dos Minérios entre Curitiba e Almirante Tamandaré pôde ver esta cena três vezes em um trecho de apenas 10 quilômetros. Um acidente mais grave, um motociclista de 58 anos, que ia para o trabalho, morreu depois de bater de frente com um carro. Testemunhas contaram que ele tentava fazer uma ultrapassagem proibida. O motociclista ele é mais frágil, uhum. só que ele comete ultrapassagem em locais proibidos, não respeita a sinalização, uhum. é, e acaba tendo uma fatalidade dessa. Na rodovia da Uva, em Colombo, outro acidente fatal. O motociclista, de 26 anos, bateu na lateral de uma picape que fazia o retorno. Não resistiu à violência da batida. Com ferimentos, a mulher dele, que estava na garupa, foi encaminhada a um hospital. Acidentes envolvendo motocicletas e que terminam sem vítimas é uma coisa rara. No primeiro semestre deste ano, só nas rodovias estaduais do Paraná foram 38 batidas de moto. 36 pessoas ficaram feridas e quatro motociclistas morreram. Nas rodovias federais do Paraná, 48 motociclistas morreram, só nos cinco primeiros meses deste ano. Nas cidades, os números também assustam. Desde 2016, os motociclistas são as maiores vítimas do trânsito em Curitiba. Foram 69 mortes naquele ano, 66 em 2017 e 61 no ano passado. O para-choque ali do motociclista é o próprio corpo dele. Né? A chance de ter uma vítima com lesões graves é muito alta. Então, por isso, o cuidado redobrado de quem usa motocicleta, especialmente em rodovias, onde o limite de velocidade chega a 100, 110 km por hora. 7 horas e 35 minutos agora. Nós já falamos no Paraná no ar de hoje de um assalto a uma, a uma transportadora aqui em Curitiba, onde para levar um cofre, o sujeito acabou levando também uma, um equipamento, um carrinho ali para levar o cofre. Falamos também de uma fábrica de picaretagem que foi encontrada lá na região norte do estado, onde o sujeito falsificava principalmente notas de 5 reais. E nós falamos aqui há um tempo atrás de um assalto que aconteceu dentro de um hospital no norte do estado. E lá, de dentro do hospital, acabaram levando um equipamento bem específico, um para exame de endoscopia. Bom, nós vamos voltar a falar dessa situação. E quem vai trazer as informações aqui a gente? Quem é que tá com a gente aqui? Alô, Dani. A Dani está aqui? Mas não tá. Acontece. Tá tá. Ô, Dani, a gente estava com um problema para fechar sinal contigo agora sim. Agora sim. É contigo. Olha lá. Viu? Viu, X? A mesma quadrilha que furtou oito aparelhos do, do Hospital Universitário aqui de Londrina, avaliados mais ou menos em um milhão de reais, tinha agido dois dias antes em Cornélio Procopio. Agora a polícia civil conseguiu recuperar. Parte do que foi levado de uma clínica particular lá de Cornélio. Olha só como é que foi essa história. Para amanhecer o dia 15, uma segunda-feira, eles arrombaram a clínica e levaram notebook, netbook, aparelho de endoscopia, colonoscopia e celulares. Aí. Dois dias depois, no dia 17, na quarta-feira, eles ficaram circulando aqui pelo Hospital Universitário de Londrina. À noite, quando o setor de exames já havia sido fechado, eles entraram e levaram vários equipamentos. Aí, no dia seguinte, os funcionários do HU deram conta do furto, acionaram a polícia e aí começou um intenso trabalho de investigação. Câmeras de segurança mostraram. Esses quatro suspeitos, né? Três colombianos e uma brasileira, circulando ali pelo hospital universitário. E aí a polícia foi buscando, buscando informações, chegou até a rodoviária e viu que dois desses criminosos tinham embarcado no dia seguinte ao furto para a cidade de Cornélio Procópio. E aí, cidade pequena, informação corre rápido, ligaram na polícia de lá, descobriram que tinha acontecido um furto nessa clínica e mais o carro usado por essa quadrilha tinha quebrado estava numa oficina. Então, com a placa desse carro, com essa identificação, foi que foi dado aquele alerta e aí o grupo foi pego pela Polícia Rodoviária Federal em Ubiratã, como a gente trouxe aqui no Paraná no Ar. Agora a polícia começa, então, depois de desvendar, né, como é que foi a ação dessa quadrilha, começa a recuperar esses equipamentos. Um processador, um equipamento grande, tinha sido despachado da cidade de Maringá com destino à Colômbia e foi interceptado antes. Em São Paulo. Já os dois computadores furtados dessa clínica, Vilches, já tinham sido entregues também no endereço na cidade de São Paulo e aí foram recuperados também. Outras válvulas dos equipamentos furtados aqui de Londrina estavam com o grupo e aí já foram devolvidas. Então, Vilches, a polícia agora trabalha para ver se consegue recuperar mais desses equipamentos e chegar até os receptadores, porque como você disse, um furto de equipamentos muito específicos, então já é um crime por encomenda, viu? Exatamente, essa era a pergunta, Dani. Receptador é uma coisa, mercadoria é outra. Agora é o seguinte: a polícia trabalha com a possibilidade de que esses colombianos, eles trabalhavam a mando de alguém, tinha alguém ali fazendo esse tipo de encomenda de furto, Dani? Ainda não se tem essa informação, Vilches, mas o que a polícia já sabia desde o início é que, assim, eles procuram não ficar com os equipamentos. Tanto é que lá em Cornélio o furto foi no dia 15. Aí no dia 16 já estiveram em Maringá, de onde foi despachado parte desse equipamento que foi recuperado agora antes de chegar na Colômbia, que seria o destino final. No dia 17... Pela hora do almoço, mais ou menos antes do furto acontecer aqui no HU, despacharam também esses computadores. Então, eles pulverizam esses equipamentos de uma forma muito rápida. E, inclusive, um dos celulares encontrados com eles quando eles foram presos era furtado lá da clínica de Cornélio Procópio e estava com um dos colombianos que já tinha uma passagem pela polícia um furto aí na região de Curitiba no ano de 2015 também de aparelhos de endoscopia. Então, ó, faz muito tempo que esse grupo vem agindo, viu? Chis? Claro, cara. obrigado pelas informações, Dani. Claro. Ganharam no how mas tem alguém por trás. Tem que chegar em quinta por trás desses caras aí, receptador inclusive. 7 horas e 40 minutos agora, faltam 20 para as 8. Nós vamos lá no oeste do estado falar do que? Do que? Apreensão. A polícia rodoviária federal realizou uma apreensão de cigarros. É, ó, essa informação quem vai estar tá para a gente vai ser o Fidel. Fidel. Daqui a pouquinho a gente vai dar essa informação. Daqui a pouco a gente traz esses detalhes aí com o Fidel, porque antes nós vamos falar de ladrões que invadiram uma casa em Maringá e, falou, e foram flagrados ali pela dona da casa. E aí o que, que aconteceu? O Fábio vai contar tudo pra gente. O que, que aconteceu daí, Fábio? Olha, viu? Eles levaram até o cachorrinho ali da família, esses ladrões aí que invadiram essa residência aqui em Maringá. As câmeras de segurança da casa registraram, da casa vizinha, registraram toda a ação. Os criminosos chegam no portão ali, eles percebem que não tem ninguém em casa e eles conseguem abrir o portão e entram com o um carro dentro da garagem. E aí, eles começam a fazer a limpa. Vão tirando tudo que tem dentro da casa e vão colocando dentro desse veículo. Só que aí, a dona da residência também chega minutos depois e surpreende os criminosos. Eles ameaçaram ela, pediram para ela ficar quieta, que eles não iriam fazer nada com ela. Só que aí, eles levaram a TV, levaram tudo que tinha na residência e também o cãozinho ali da família, que inclusive eles agrediram o cachorrinho na frente da dona. Ontem, essa dona e essa proprietária dessa casa fez um apelo no Balanço Geral Maringá de que, se alguém visse o animal, que por favor ligasse para ela. E aí, horas depois, o cachorro foi abandonado pelos criminosos e aí sim uma pessoa acabou encontrando aí o animalzinho e ele já voltou para casa, viu, X? Obrigado, Fábio, pelas informações. Ah, devolveram não é porque tem coração bom, não. Pelo contrário, devolveram porque, de repente, não tinha nem com quem vender esse cachorro. Que bandido é assim. Tudo que eles roubam de você, eles passam para frente. Porque tem bandido que compra. Esse é o problema. Ah, Ricardo, o que você está falando? Eu estou falando de todo mundo que tem esse hábito, por exemplo, malandro, de querer comprar celular barato, comprar sem nota fiscal, somzinho de carro. Não se esqueça, gente, se você está tirando vantagem de um lado, alguém se deu mal na outra ponta. E a possibilidade de ter sido um furto, um roubo, é muito grande. Não alimenta esse tipo de coisa, não. Um dia você pode estar na outra ponta. Não da malandragem que está comprando barato, mas o outro cara lá que teve uma arma apontada na cabeça para perder aquilo que você conquistou. São 7 horas e 42 minutos agora. Estão abertas as inscrições para o PSS, que é o Processo Seletivo Simplificado para Professores Temporários. E agora nós vamos trazer essa informação aqui, ó, ao vivo, com o Nader. Está aqui? Nader. Nader é um repórter novo aqui da RIC TV de Curitiba. Seja muito bem-vindo aqui no Paraná no ar, na sua primeira participação. Bom dia, Nader. Seja bem-vindo. Tudo bem, bom dia a você, bom dia a todos. É, a gente tem dois assuntos para falar com você. Sobre o PSS, que é esse programa simplificado para a contratação de professores. E também nós vamos falar de uma outra questão que essa merece a atenção de todos. É sobre o sarampo, a vacinação contra o sarampo. Você quer que eu fale primeiro do processo ou posso falar do Sarampo, já que eu tô aqui em frente à unidade do Pilarzinho? Ah, rapaz, como você tá participando a primeira vez aqui, Nadeu, eu vou deixar você à vontade para você dar essa notícia do jeito que você quiser. Conforme você decidir aí. Vai contigo. Não, e, e, e você nasceu antes de 2006 ou depois de 2006? Ô, <laughs> oh, Nadeu, ô, oh, Nadeu, valeu, obrigado, hein, velho. Mas foi um pouquinho, um pouquinho antes de 2006. <laughs> É que se você nasceu pouquinho antes de 2006, assim como eu, você deve tomar a vacina de reforço contra o sarampo. É que antes, a Organização Mundial de Saúde e as recomendações de saúde, elas não exigiam uma segunda dose, ou seja, uma dose de reforço para combater o sarampo. Mas hoje essa recomendação existe. E é, existe desde 2006. Por isso quem nasceu depois de 2006 provavelmente tomou esse reforço. Mas o alerta vale para principalmente aqueles adolescentes e pessoas que nasceram depois de 2006 que sabem se tomaram uma vacina ou não têm a certeza se tomaram uma vacina. Por isso é importante que você procure uma unidade de saúde. O alerta está sendo feito pela Secretaria de Saúde do município de Curitiba, devido a uma questão que envolve o estado de São Paulo. É que o nosso estado vizinho, São Paulo, vem enfrentando uma crise na saúde por causa do sarampo. Por isso, Aqui no Paraná e principalmente aqui em Curitiba, a Secretaria de Saúde do município vem alertando para que crianças, adolescentes e principalmente aqueles que nasceram antes de 2006, eles procurem uma unidade de saúde como essa para tomar esse reforço contra o sarampo, para evitar a doença. Cabe ressaltar principalmente alguns sintomas que são provocados por essa doença e que pode causar a morte: febre alta, tosse, coriza, conjuntivite Seguidos aí de manchas avermelhadas pelo corpo. Então, se esses sintomas aparecerem, é bom que você procure uma unidade de saúde. Mas, para evitar que eles apareçam, o mais importante ainda é você procurar uma unidade de saúde com o um documento e tomar o reforço da vacina para evitar problemas maiores. Tá certo, Wilson? Valeu, valeu. Obrigado, Nader. Daqui a pouco você volta então para dar as informações sobre esse processo seletivo. Daqui a pouquinho, tá? Porque antes. Nós vamos falar que a Polícia Rodoviária Federal realizou aquela apreensão de cigarros milionários no oeste do estado. Agora eu vou falar com o Fidel ele vai trazer as informações para a gente. É contigo, Fidel. Viu, X, a Polícia Rodoviária Federal recebeu uma denúncia anônima de que um caminhão estava carregado com cigarros contrabandeados do Paraguai circulando ali na região de São Miguel do Iguaçu. Uma cidade que fica aqui a 30 quilômetros da fronteira. Os policiais, então, chamaram o apoio da Receita Federal e também da Polícia Civil, fizeram uma busca ali na região e acabaram encontrando um caminhão abandonado em uma área rural da cidade, conhecida como Vila Bananal. Este caminhão estava carregado com 250 mil carteiras de cigarros, todos contrabandeados do Paraguai. A carga foi avaliada em mais de um milhão de reais. Ninguém foi preso nesta operação porque o motorista do caminhão não foi encontrado. O veículo e os cigarros foram trazidos aqui para a Delegacia da Receita Federal em Foz do Iguaçu. Vilches. Obrigado pelas informações, Fidel. Agora é o seguinte, gente. Nós vamos voltar ao noroeste do estado, porque por pouco não aconteceu uma tragédia em uma das principais avenidas lá de Maringá, uma das mais movimentadas. E o Fábio vai voltar com a gente aqui para contar essa história. É contigo, Fábio. Pois é, Vilches, quantas imagens impressionantes aqui da região Noroeste, né? Desta vez, olha só o que aconteceu na Avenida Colombo, aqui em Maringá. Um caminhão estava passando ali pela avenida, quando repentinamente um rodado se soltou. A roda saiu ali em alta velocidade, pulando na avenida, até parar depois que atingiu ali uma seca de uma das empresas da Avenida Colombo. Quem estava na avenida ficou surpreso com isso que aconteceu essas pessoas que estavam inclusive nessa empresa que a câmera de segurança registrou aí esse pneu correndo ali passando pela Avenida Colombo as pessoas ficaram surpresas e muito assustadas com tudo isso por sorte o rodado parou na seca não atingiu ninguém não atingiu nenhum carro não atingiu nenhuma pessoa que estava passando ali na calçada mas essa imagem realmente chama muita atenção viu poderia ter acontecido uma tragédia inclusive ali uma tragédia, Fábio, que nós já registramos aqui duas vezes em duas semanas. Quem é que Você que acompanha o Paraná Noir, você vai lembrar. A mais grave delas aconteceu aqui em cara pertinho de Curitiba. Uma professora da PUC estava ali na rodovia do, do Xisto, enquanto que um caminhão carregado de madeira estava saindo da Lapa. Caiu uma espécie, uma peça desse tamanho assim, que fica na roda do carro. E aí... Essa peça pingou no chão e veio no para-brisa e matou essa professora. Lá em Londrina também foi uma cena semelhante a essa que o Fábio mostrou pra gente. Foi uma roda que acertou uma moto. Derrubou e matou o motoqueiro. Essa aqui, esse flagrante, a gente consegue mostrar de novo, Carlinhos? O flagrante aqui, ó. Olha lá, ó. A roda veio pingando, gente, ó. Uma, duas, três. Acertou ali, ó. Ó, uma, duas, três pingadas, passou três faixas, três pisos e não acertou ninguém. Graças a Deus. Graça... Tá bom, em Londrina, o um motoqueiro ficou gravemente ferido. Não matou. Errei na informação, a Paula tá me corrigindo. Só feriu o motoqueiro. Ok? São 7 horas e 49 minutos. Vamos voltar para Londrina? Porque lá tem de novo essa história do pedágio. Sobe pedágio, abaixa pedágio, sobe pedágio, abaixa pedágio. Você paga, eu pago, a gente paga e os caras de boa. É assim que funciona. Dani, conta esse detalhe pra gente aí. Olha só, é uma novela, né? Parece até difícil de acompanhar. Tá? Fazer aí de uma forma bem clara para que todo mundo que nos acompanha agora, nos assiste, entenda um pouco como é que foi isso. No início do mês de julho, a Justiça Federal em Jacarezinho concedeu uma liminar determinando uma redução de 25,77% nos valores de pedágios cobrados em três praças aqui da nossa região, em Jataizinho, Sertanejo e também em Cambará. Isso por conta de uma ação civil pública proposta pelo governo do estado, porque havia ali irregularidades, suspeitas de irregularidades em aditivos contratuais com essas com algumas concessionárias de pedágios, então foi determinado esse essa queda nos valores. Então, só pra gente ter uma noção são Jataizinho, por exemplo, que já era a mais cara do estado, caiu de R$ 22,00 para R$ 16,30. Aí, no último fim de semana, agora, no dia 28, no domingo, passou a valer um reajuste que foi autorizado pela AGPAR, que é a agência estadual, né, reguladora de serviços aqui no estado do Paraná. E aí é um reajuste que normalmente acontece no mês de dezembro, mas que não foi concedido à época por conta justamente de um embrolho judicial. Então, aí teve esse reajuste em Jataizinho foi então de 16h30 para 17:50. Agora, a Justiça Federal de Curitiba derrubou aquela liminar que havia determinado a baixa. Nos valores, então voltou a esses 25,77% a mais sendo cobrados. Então, já Taizinho volta a ser a mais cara do estado, com R$ 23,70 para passar ali pelo pedágio. Os outros preços são em sertaneja R$ 20,40 e em cambará R$ 21,90. Essa determinação agora essa ordem judicial agora não apenas derrubou a liminar mas também extinguiu essa ação que foi proposta pelo governo do estado o governo já informou que vai recorrer então é uma novela um sobe e desce nessas tarifas e o motorista fica igual aquele filme lembra do alto da compadecida fica rico fica pobre pois é fica triste de novo por conta desse sobe e desce aí dos preços do pedágio viu valeu obrigado pelas informações Dani R$ 23,70 o pedágio de Jataizinho. É isso, né, Dani? É isso. É o seguinte, gente. Você tá ali em Biporã, pertinho de Londrina, e você vem sentido Cornélio Procópio. Você chega no pedágio, tem quatro pistas, quatro faixas. Aí você passou o pedágio, você rodou 500 metros, fica uma faixa. Aí você sai, desde lá desse pedágio, e vai até Cambará. Já na divisa do estado de São Paulo, você fica uma faixa, duas faixas. 500 metros, 600 metros, até um quilômetro de, de duas pistas para você fazer ultrapassagem. Depois o restante você vai ficar atrás de um caminhão para pagar mais de 20 reais no pedágio. O pedágio mais caro no Brasil está no Paraná. E as piores estradas também. E teve. Você não lembra disso, Luísa? Mas teve candidato a governador, né, Requião, que falou: ou o pedágio abaixa ou acaba. Não abaixou, não acabou, vai embora Requião, vem não sei mais quem, vem Beto Richa duas vezes, Ratinho Júnior, e tamo aí, ó. Os pedágios mais caros do Brasil para as estradas mais chechelentas do Brasil estão aqui ainda. 7 horas e 53 minutos. Cascavel recebe hoje a edição dos Mitos e Fatos, promovidos pela Rádio Jovem Pan, que faz parte do Grupo RIC. Vamos lá para o Fidel, porque eu quero saber o seguinte, Fidel... Qual vai ser o tema dessa discussão aqui, aí em Cascavel... Em Cascavel aí no Oeste, que vai acontecer, Fidel? São muitos temas, viu, viu, x da atualidade de interesse público. Mas o principal deles é a reforma tributária. Qual é a melhor reforma que se encaixa aí para o Brasil, qual é o impacto que ela tem sobre as empresas e também sobre os estados. Dois convidados é, estão neste debate, é o Carlos Raul, o, o economista, e também o deputado federal, Paulo Martins. É um debate bem descontraído, mas também muito informativo. Bem bacana de ouvir, bem bacana de participar. E começa a partir de hoje, né, a partir das 6 horas da tarde, na Associação Comercial e Industrial de Cascavel. Viu, Xis? Obrigado pelas informações, Fidel. Boa, bom convite. Uh, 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 Luiz Carlos Raul foi ex-secretário de Fazenda do Estado, deputado federal também eleito ali pela região norte do Estado. Sabe tudo, porque foi ele quem propôs, por exemplo, tem um projeto de lei tramitando agora, agora ainda. Boa parte desse projeto de lei de reforma tributária tem a mão ali do deputado, ex-deputado federal Luiz Carlos Raul. E o deputado federal Paulo Martins também é um outro deputado que se destaca também relacionado a esses temas. Convite está feito, tá bom? 7 horas e 54 minutos. Agora sim nós vamos falar com o Nader aqui sobre as inscrições de PSS. Tinha mencionado anteriormente, estava devendo essa informação e agora ele paga aqui para a gente. Todas as informações é com você, Nader. Obrigado, Wilson. E voltamos falando exatamente em frente à unidade básica de saúde, porque as aulas aqui já começaram. Os estudantes já entraram em sala de aula e nós. Voltamos agora para falar das inscrições para o processo seletivo simplificado para professores temporários. As inscrições que começaram no último dia 30, têm o prazo de encerramento agora no dia 5 de agosto. E atenção, não tem cobrança de taxa, tá? O PSS, ele não terá prova escrita conforme o edital. Se você olhar o edital, você vai ver que aparece lá a prova escrita, mas os candidatos, eles só serão pontuados de acordo com a prova de títulos e também tempo de serviço. A jornada de trabalho, viu? Vai ser de 40 horas semanais com um salário de R$ 2.372,47. Os contratos, de acordo com a Secretaria de Educação do município, serão de um ano renováveis pelo mesmo período. A publicação da classificação final, ela será aí no dia 15 de agosto. E segundo o pessoal da gestão pessoal, esse curto período aí de inscrição é bom ficar atento, porque ele não vai ser renovado, tá bom? Então, se você tem aí possibilidade... De preencher o currículo para trabalhar na unidade municipal de educação, está aí a oportunidade, inscrições abertas até o dia 5. Ainda tem estudantes entrando aqui em sala de aula, apesar de faltarmos aí cinco minutinhos para as 8 da manhã. Então, se você se enquadra, está aí uma ótima oportunidade para você fazer parte do quadro da educação municipal aqui de Curitiba. Tá certo, Vilge? Tá certo. Valeu, Nader. Obrigado pelas informações. Só que eu achei que a inscrição da escola está toda zoada ali. Você viu que os grafiteiros fizeram. Grafiteiro não? Os pichadores fizeram? Grafite é outra coisa, grafite o respeito. Agora, pichador não. Olha ó lá, ó. zoaram tudo ali na frente da escola, rapaz. Fica... Estão me dizendo que aqui pertinho da, da, da televisão, né? Fica aqui no pilarzinho mesmo. 7 horas e 57 minutos agora? Essa é a história que a gente vai contar agora aconteceu aqui em, aqui em Curitiba. E aí eu pergunto para vocês: Ato criminoso ou acidente? Um centro de Umbanda foi incendiado aqui em Curitiba. Os frequentadores ainda não sabem exatamente o que aconteceu, mas imagens de câmera de segurança vão ajudar a polícia a tentar descobrir se houve ou não o responsável, mas preste atenção também nos relatos das pessoas. E aí você tira suas próprias conclusões sobre as suspeitas do que aconteceu. Confere aqui. Mesmo quem passa pela rua Ulisses Vieira, na Vila Isabel, pode não ter se dado conta. No fundo do terreno com uma casa na frente, funciona o terreiro das Marias. Neste quarto pequeno ficavam os utensílios de cozinha. O forro de plástico queimou com calor vindo de outro espaço. Aqui sim o fogo pegou forte e provocou os maiores estragos. É o chamado terreiro, que abriga até 100 pessoas durante os trabalhos. É assim que é chamada atividade religiosa exercida pelos ubandistas daqui. No altar tinham imagens dos sete orixás. O teto tinha isolamento acústico com lã de vidro e madeira. Agora, não sobrou nada. Tudo acabou consumido pelo fogo, inclusive os extintores. Eles não foram acionados, porque na hora ninguém estava aqui. A gente teve trabalho essa noite, né? Só que o pessoal já tinha ido embora. Alguém pode ter deixado uma vela acesa ou um problema de fiação elétrica aí? Não, porque a fiação elétrica a gente. Quando a gente alugou aqui, a gente trocou toda ela, toda a fiação. Então ela está nova, né? E em relação às velas, a gente sempre deixa tudo apagado, deixa tudo bem seguro. Os membros do terreiro têm desconfianças de que o um incêndio pode ter sido criminoso. O espaço aqui existe faz cinco anos. Mas de uns tempos para cá, enfrentava resistência. Que quando está tendo trabalho, que a gente está realizando nossos trabalhos, nosso conto com o mediúnico, né? É, já estouraram rojão aqui para dentro, foguete... É, às vezes as pessoas deixam um carro aqui fora, deles acabam arrombando os carros da, das pessoas. Isso pra quê? Fazem isso por quê? A gente não sabe. Se é uma intolerância, se é alguém que quer só para prejudicar, para que a gente saia daqui, não tem como saber, né? Esta imagem de uma câmera de segurança de vizinhos mostra o um incêndio lá no fundo e também a chegada dos bombeiros já depois das três da madrugada. Mas outras imagens podem ajudar a confirmar a suspeita de crime. Me contaram né, que dois rapazes de bicicleta pararam ali na frente do portão e perguntaram para uma moça que estava já aqui o que, que era aqui, se era um terreiro. Ela disse que era um terreiro, daí ele perguntou o nome. E ela disse que era o terreiro das Marias e eles perguntaram se os trabalhos eram aqui embaixo, aqui no barracão, né? Aí ela disse que sim, disse que eles ficaram olhando um pouco, viraram e foram embora. Mas é estranho porque geralmente as pessoas que procuram entram. E eles não quiseram nem entrar, né, e foram embora. Esse vizinho do terreiro aqui, nesse muro alto, cinza, funciona uma mecânica, uma mecânica para carros, que na hora do incêndio estava fechada. No fundo do terreiro aqui, lá no fundo, tem casas residenciais. E os vizinhos só se deram conta de que o incêndio tinha começado depois que o fogo estava alto. Aqui fica outro vizinho, outra parede. Esses tapumes aqui, ó inclusive na grade também tem Tapume. O Johnny vai mostrar para vocês o que tem lá dentro, que a gente só consegue vendo subindo. Dá só uma olhada. É uma vegetação rasteira, árvores e sobras aí de construção. É um terreno baldio. Basta pular a grade para chegar até esse local. E aí, ó, fica facinho também de chegar até o terreiro. A Umbanda é uma religião de origem africana e mantém práticas mediúnicas. Quem frequenta sabe que a desinformação gera preconceito. As pessoas é, julgam, elas acham que a gente faz maldade, a gente vai prejudicar as pessoas e não é esse o nosso objetivo. A gente está aqui para ajudar. Tanto que o nosso terreiro, assim como vários outros aqui de Curitiba, fazem as campanhas semanais de ajuda aos moradores de rua. A gente faz sopa é, com a ingressa que toda quarta-feira. Na semana retrasada, um outro terreiro, perto da Vila Isabel, no portão, foi vítima de incêndio criminoso. Imagens de câmera de segurança flagraram dois homens usando combustível para começar o fogo. O caso de agora também vai virar investigação da polícia. E a suspeita da polícia é essa, intolerância religiosa, com base também no relato dessas pessoas que estavam lá. A sessão terminou por volta da uma hora da manhã, na quarta-feira, às duas e meia começou esse incêndio. E justamente localizado ali, ó nesse barracão melhor, que cabem até 100 pessoas, onde elas se reuniam para fazer os trabalhos. É assim que fala. É assim que fala exatamente, é assim que deve ser nominado o trabalho que ele realiza. E outra coisa, né? É, é uma religião que pouca gente sabe exatamente as regras que se toca dentro do lugar desse. É uma religião muito diferente de que nós, cristãos, estamos acostumados. Eu estou dizendo aqui nós, porque... 80% da população brasileira é formada por cristãos. Então, gente, vamos conhecer um pouco mais a religião dos outros para a gente poder também respeitar um pouco mais o outro, né? A gente está vivendo um período de intolerância política, de briga em função de política, já tem algum tempo. E esse radicalismo, ele acaba se passando por outras situações, por outras discussões. Religião também. Logo aqui no Brasil, em que a gente tem gente de tudo quanto é cor, tudo quanto é raça, de tudo quanto é nacionalidade, tudo quanto é religião. Será que agora a gente vai desaprender tudo aquilo que no passado o brasileiro era conhecido como tolerante por causa de religião? Ignorância? Eu falo ignorância porque eu, vou falar por mim, eu não sei absolutamente nada a respeito dessa religião de umbanda. Sei mesmo. Mas por não conhecer, eu vou tratar o cara diferente? Ou falar que a religião dele é menos importante do que a minha? De que o Deus dele é diferente do meu, menos poderoso do que o meu? Será que é isso que o meu Deus me ensinou, a minha religião ensinou? Todas as religiões têm isso em comum, não é? Fazer o bem, pregar o bem, praticar o bem? Isso aqui, eu não vejo bem algum nisso aqui. Tacar fogo no espaço religioso. De uma outra pessoa que tem uma religião diferente da tua. Imagine se fizesse isso na tua igreja. Imagine se fizesse isso, no meu caso católico, tacar fogo na minha santa. Ah, não dá, né? Então, empatia, gente. Coloque-se no lugar dessas pessoas também. Que não fazem mal para ninguém. Para ninguém, pelo contrário. Uma vez por semana, essa rapaziada aqui se reúne para fazer sopão para morador de rua. Um baita trabalho. E eu tiro o chapéu para esses caras porque eu não tenho tempo para fazer o que eles fazem. Então, respeitar, né, moçada? Vamos ter esse respeito pelo outro aí também. São 8 horas e quatro minutos, deixa eu voltar para o Oeste do Estado, porque o Fidel vai ter uma informação agora aqui do seguinte. Policial preso. Policial preso lá, em, lá na região Oeste do Estado. Foi em Foz, Fidel? Conta para gente. Foi em São Miguel do Iguaçu, viu, a história é o seguinte, ontem à noite a Polícia Militar recebeu via 190 uma denúncia. Essa denúncia dizia que policiais militares com um carro, uma viatura da PM, estavam transportando mercadorias contrabandeadas de Santa Terezinha de Itaipu até São Miguel do Iguaçu em uma chácara. Então policiais do serviço de inteligência com um carro descaracterizado foram até esse local indicado. Quando chegaram lá, encontraram várias caixas de cigarros e de essência de narguilé. Logo depois, a viatura com os policiais que foram denunciados chegaram até esta chácara. Quando eles viram que havia uma movimentação ali na chácara, eles deram a volta com a viatura e tentaram fugir, mas foram cercados pelos policiais. Dentro da viatura havia mais cigarros contrabandeados do Paraguai e também essência de narguilé. Os policiais foram presos em flagrante e trazidos aqui para o batalhão da Polícia Militar. Eles estão sendo mantidos presos, vão responder pela Justiça Militar e podem ser até expulsos da corporação, viu, Xis? Pelas informações, Fidel, aí eu lembro, hein? Que fase da Polícia Militar? Dois presos lá no oeste por contrabando. Semana passada foram oito presos no litoral por um esquema ali de propina de caminhoneiro. Ai, ah, nessa semana agora também aqui em Curitiba, que dois que deveriam ter feito o registro de uma ocorrência, uma mulher que estava apanhando do marido, os dois policiais foram lá e, em vez de atender a ocorrência, levaram a arma do marido, que estava sendo usada para ameaçar a esposa. Esses dois também já saíram da cadeia, estão respondendo em liberdade. Eles foram presos, mas já estão respondendo em liberdade. A liberdade da polícia militar é dentro do quartel, fazendo trabalho administrativo. Que fazem? Que fazem? Agora são 8 horas e 6 minutos. Deixa eu dar uma pausa aqui, porque nós temos um recado especial para você. Eu não. A Marília. Bom dia, Marília. <laughs> Bom dia, Viucho. Sexta-feira, minha gente, enfim, chegou. Pois é. Agora, para quem não sabe, a vida só começa depois do café. Olha, quem inventou essa frase estava cheio de razão. Sabe aquele dia que você acorda com aquela sensação de que não descansou o suficiente? Aí só um delicioso hum, café feito com grãos de verdade, como café alvorada, para dar aquele up e começar o dia. Aí você me pergunta, mas como isso é possível Marília? Olha, só o café alvorada tem propriedades de aliviar o estresse, estimular a digestão, emagrecer, fazer bem ao coração, combater a depressão e dar aquela energia que a gente tanto precisa. Não é demais? Café Alvorada, a gente tem 78 anos de vida e histórias com as melhores recordações. E você encontra o Café Alvorada nas principais redes de supermercados. Vem embalagens de 250 gramas e 500 gramas. Vai do tradicional ao extra forte. Temos também cappuccino. Então fica aí a dica. Quando for tomar um cafezinho, escolha o seu Café Alvorada. Eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Um bom dia para todos. Bom fim de semana, viuches? Obrigado pelas informações, Marília. Seguinte, gente, o consumidor está com o pé no freio, não é? Quando o assunto é gastar também, né? A retomada lenta da economia faz com que muita gente a dia compre daquele eletrodoméstico, aquele tão sonhado carro. E em tempos ali de apertar o cinto, o supérfluo é primeiro a sair da lista. Confere aí. No comércio do centro de Curitiba, tem muita promoção tentadora. Mas mesmo com os preços lá embaixo, tem muito consumidor evitando gastar. Eles param, dão aquela olhadinha na vitrine, mas comprar que é bom? Nada. Segundo a Fecomércio, o índice de intenção de consumo, que indica como as famílias paranaenses avaliam suas possibilidades de compra, caiu no mês de julho. Entre as famílias com renda menor que 10 salários mínimos, por exemplo, o nível de consumo caiu quase 3% em relação ao mês de junho, baixando de 99,8 para 97,3 pontos, o que, segundo a federação, indica um cenário econômico desfavorável ao comércio. Os motivos que levaram a essa contenção de gastos são vários e para entender um pouquinho melhor essa situação, a nossa equipe veio às ruas para perguntar. Afinal, quando a coisa aperta, qual é o primeiro item que o paranaense corta do orçamento familiar? Manicure, escova, relacionado à beleza. Gasto supérfluo com comida delivery. O lazer, principalmente. Energia, supermercado, olhar as coisas que é superfluo, não comprar mais. Restaurante, pizza, barzinho, cinema e algumas viagens. Segundo o diretor da Fecomércio, as causas da retração do consumo estão diretamente ligadas ao cenário político nacional. O cenário do mercado de trabalho ele ainda é delicado. Né? A gente não está num ritmo de crescimento, a economia não, ainda não está crescendo. É, por consequência, é, vamos guardar um pouquinho de reserva, porque pode ser que o futuro nos traga algumas pedras no caminho que a gente tem que estar preparado para passar. Então, eu seguro. O consumo que não seja de bens de primeira necessidade. Cliente comedido, comércio apreensivo. Segundo o diretor, o momento para o comerciante é de procurar se destacar da concorrência. Apesar de estar em pequena retração, ainda é um mercado muito grande. Então, o principal desafio é comunicar bem e fazer chegar ao consumidor os seus diferenciais para que ele vá à tua loja e não à loja do vizinho. Nós vamos continuar no assunto aqui, porque nós estamos recebendo no estúdio a visita do educador financeiro Daniel. Cavagnari. Isso mesmo. Desculpa, Cavagnari. É isso, né? Isso mesmo. Ai, é um trava-língua danado, mas acertei. <laughs> Bom dia, tudo bem com o senhor, né? Bom dia, Ricardo. Enquanto estava passando a reportagem, eu comecei a me questionar assim: ah, tem que cortar o supérfluo, tem que cortar o supérfluo. Só o que pode ser supérfluo para mim, não Exatamente. é supérfluo para o senhor. Exatamente. A moça ali falou, por exemplo: ah, eu não vou na manicure. Para muita mulher, ir na manicure é essencial em função do dia a dia dela. Então, me explica um pouquinho melhor se é possível explicar essa situação do que é superfluo. Essa, essa condição do superfluo é bem, é bem interessante, porque uma coisa que é necessidade para uma pode ser só desejo para outra. Então, hum. por exemplo, quando você vai comprar um carro, um automóvel, que é a, a que mais dá aquela condição de você, por exemplo, é, gastar ou ter que usar grandes recursos, ela, você está comprando um automóvel simplesmente para você ter um conforto, para ir mais é, confortável, porque você tem um desejo de ter um carro, é, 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 é parecer com todas as pessoas que possuem ele. Então, assim não funciona. Agora você como um carro, porque você vai ganhar tempo para ganhar para chegar no trabalho, ou porque você vai usar exatamente como motorista de aplicativo, aí é outra con condição. Entendi. Então essa essa não é uma questão de sensação, é uma questão de necessidade mesmo, né? E cada pessoa tem a sua. Mas, mas eu gostei do que o senhor falou. A diferença entre necessidade e desejo. Exatamente. Eu acho que esse pode ser o um rumo de, de repente, né? E é uma coisa bem pessoal. E quando você pega o conjunto da população, você tem muitas que desejam e muitas que têm a mesma necessidade. É isso que está acontecendo agora. É. E, e, e esse exemplo que o senhor citou é bom, o carro. Eu preciso ter o um carro. Isso mesmo. Mas eu preciso ter aquele carro caro? Hum, eu não. preciso. Na verdade, é, funciona assim: é, se você tem, um, é, vai comprar um automóvel, você tem que analisar as condições em que você vai usar ele. Você vai pegar um automóvel que você precisa trabalhar. É, ele tem que ter um, um conforto básico. Alguns carros, por exemplo, que você vai usar como motorista de aplicativo, não tem ar-condicionado, não é possível. Então, é mais ou menos por aí que você escolhe. Pela marca, já é outro problema, né? Tá. O, deixa, o senhor estava me dizendo aqui que o senhor é professor de um uhum. curso de disciplina... É um curso de gestão financeira. Gestão financeira, que é um curso de graduação. Exatamente. Isso já me chamou a atenção. Quem é o público que procura, procura esse tipo de curso? Ah, geralmente quem já está trabalhando no ramo. Trabalha no departamento de contas a pagar, contas a receber, ou, no, ou trabalha no faturamento, ou, ou trabalha na, na administração financeira geral da empresa. Mas tem muita gente querendo ser, por exemplo, hoje, é, coaching é, financeiro das pessoas. Então, elas também procuram essa formação de gestor financeiro para orientar as pessoas. Entendi. Daniel, aguenta aí, porque a gente Pronto. vai prolongar essa tua participação aqui com o seguinte, que nossa equipe conversou também com uma mulher que está desempregada. E essa mulher, ela mantém os gastos todos ali na ponta do lápis, que foi a maneira que ela encontrou, Daniel, para saber exatamente é, como é que ela vai se manter nesse momento de aperto mesmo. Está desempregada, confere aqui com a gente. Antes de ir às compras, a Cláudia segue sempre o mesmo procedimento. Tudo anotadinho numa lista para evitar gastar mais do que o orçamento permite. Foco na lista, porque não dá para a gente cair na tentação de ter mais gastos. Então, ir menos ao supermercado e comprar o que realmente seja necessário. Desempregada há quase um ano, ela conta com a ajuda do marido para manter as contas em dia e aprendeu a cortar do orçamento tudo que não é essencial. A princípio, a gente teve um, um corte assim nos cartões de crédito, alimentação só em casa, não sair em restaurantes, né? cuidado bastante na economia, na água, na luz, no gás. Daniel. A alimentação foi um dos tópicos que ela citou aí na forma de conter gastos é... nós estamos falando de uma mulher desempregada Tem muita gente aqui que está assistindo a gente que não está nessa situação como é que ela pode se identificar numa situação dessa de apertar o cinto? Ah, a pessoa que está desempregada ela já aperta né ah, O que está acontecendo agora inclusive nessa condição é que ó o ano passado você tinha uma, uma taxa de desemprego 12% agora ela cai pra, pra, aumenta para 13%. Imagina você que está empregado e você começa a ver seus colegas sendo desempregados, é claro que você vai ficar assustado. Isso. Então você já afeta. começa a se segurar. É, inconscientemente, às vezes, você já começa a. Não, eu não vou comprar isso porque, sei lá, amanhã. Né? Então você já começa a se segurar e comprar só aquilo que é essencial e olhar muito os preços. Isso está acontecendo muito naturalmente com as pessoas. Pois é, mas aí, aí eu vou fazer uma provocação com o senhor. É, isso não é ruim. Para o todo dessa economia, quando o governo federal tenta de todas as formas impulsionar a economia, por exemplo, essas novas regras do FGTS. Quer dizer, vamos consumir, vamos consumir, vamos. É, o senhor percebe? Eu entendo que o senhor está falando de uma questão de estado de espírito, uhum. mas nós temos outras informações que chegam que esse Exatamente. meu comportamento não seja afetado por esse estado de espírito. Exatamente isso. O problema já não é mais o consumidor. Quando você chega para ele e fala assim, ó, para de gastar, você tem que dizer alguma coisa para ele. Mas agora você não tem que dizer nada para ele, porque ele está fazendo exatamente a coisa certa para o bem-estar dele. Ou seja, ele não está gastando porque ele está pensando no futuro. Quem é que você tem que ensinar e dizer assim, olha, melhora as coisas, arruma as coisas? É justamente para o comerciante. Tem que dizer para ele assim, ó, eu, eu, por exemplo, as pessoas sabem o que eu estou dizendo. É, é, o mês passado você foi no supermercado, você comprou uma bolacha para minha filha, para levar para a escola, custava R$ 1,30. Aí eu fui semana passada de novo, essa mesma bolacha estava custando R$ 2,20. Quer dizer, essa... Essa disparidade de você aumentar preço em diversas áreas dentro do supermercado, é, isso não, não, não vai movimentar nada na economia. Outro detalhe, por exemplo, você já está no supermercado, as pessoas sabem o que eu estou falando, é que você vai procurar o seu produto preferido e ele nem está mais lá na prateleira. Então, você diminuiu a quantidade de itens no supermercado, você não tem como você enriquecer é, vendendo no supermercado. Olha para os caixas, tem caixa vazio, tem alguma coisa errada. É bom que ele aprenda. Vou fazer uma pergunta para o senhor de caráter pessoal. O senhor faz o controle das suas contas de que forma? Eu, geralmente, pessoalmente, eu faço das planilhas, ou então em aplicativo do celular. Ah, tem aqueles, a... aqueles aplicativos de graça? Exatamente. E aí, aquele... aí, o senhor registra tudo? Tudo, tudo. Tudo o que? Me conta. Geralmente, quando eu faço, eu faço uma planilha. Então, ah. eu registro tudo que eu recebo, até aquilo que eu vendo, por exemplo, no jornal ou num site de venda, né? Ah, e depois eu anoto todas as minhas despesas, aquilo que é despesa, dinheiro que vai e não volta mais. Com esse dinheiro que vai, não volta mais? Por exemplo, você paga o colégio da escola, é, o colégio das crianças, você paga é, luz, água, telefone, isso é dinheiro que vai e você é só despesa. Aí uma terceira faixa, eu vou lá e registro tudo que eu gasto que eu compro. Eu comprei um carro novo, se eu comprei uma, uma mesa, se eu comprei um celular novo. Aí eu faço essa, essa planificação para o ano inteiro. E vou, e vou registrando. Aí eu vou saber se no, do começo do ano até o fim vai sobrar dinheiro ou não pelas receitas que eu tenho. É bem Tá fácil. louco! Mas e, não, por exemplo, agora, agora, pessoal, só um pouquinho vou fazer uma consultoria, porque eu faço tudo errado. Que eu faço o teu um salário, vejo as contas que eu tenho que pagar. Sobrou tanto, Ricardão. Taco o pau. Essa é a conta que eu faço, entendeu? Então. Mas pelo menos eu tenho. Agora, me, me, porque a Luísa também, a Luísa está dizendo que ela tem aquele aplicativo que você registra até aquele café que você toma na, no, no, Isso na, no, mesmo. de manhã cedo. Importantíssimo. O almoço. Quer dizer, centavo por centavo, real por real. Isso mesmo. Importantíssimo. É. Você anotar cada detalhe. É bom. Quando você vai fazer planilha financeira desse tipo para a família, por exemplo, eu até tenho, nós temos uma planilha, inclusive, lá na, na, na faculdade, que, que eu utilizo para os alunos e ela é de uso pessoal mesmo, de uso normal. Eu posso até disponibilizar para você colocar no site da RIC e, e, e ficar né, à vontade. Mas é interessante, quando você vai preencher essa planilha, tem que ser uma, uma planilha preenchida pela família. Então, o salário do pai e da mãe, os gastos do pai e da mãe e a necessidade e desejo dos filhos, a, no caso, a cesta de, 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 de consumo deles. Para o supermercado. Eu quero saber o que meu filho gosta, o ano que ele gosta de gastar, o fim de semana que a gente tem lazer. E quando você vai anotando isso, todo mundo vai lembrando o próprio consumo do outro. Mas, Daniel, agora, agora virou um bate-papo mesmo. Mas você regula o filho falando: não, Isso aqui não, no mercado. É isso então, é, a, as coisas mudaram hoje em dia. né? É. Essa coisa de você chegar para o seu filho e dizer para ele simplesmente que você não quer que ele faça porque ele não quer, não funciona mais. Você tem que conversar com ele e dizer assim: oh, Veja bem, filho, a gente está apertando aqui a, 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 a receita, não sei o quê. É, é bom, é interessante que você diminua um pouco os seus anseios, né? O papai também não vai mais comprar, a mamãe também não vai mais comprar tanto. É bom que você diminua algumas coisas da sua cesta. Ele vai se conscientizar. As crianças gostam de ouvir e conversar com o adulto, né? Entendi, entendi. Porque tem gente aqui, tem uma, tem uma, uma senhora que trabalha comigo, aqui, a Paula, ela fala o seguinte: Eu nem levo nem o filho para o mercado, que é para me dar despesa, que é para me dar trabalho. É uma tática também, né? É uma tática, com certeza. Cada pessoa tem o seu jeito de conhecer e conhece seus filhos da sua forma. Tá né? certo. O Paulo gostei dessa planilha, hein? Vai gostar e vou te mandar ela. Se, se puder, puder trazer, a gente noticia aqui. Fala como é que a gente faz para baixar, para colocar, divulgar isso daqui para o nosso telespectador. Põe no site da Rick TV lá para o pessoal baixar. Boa, tá, boa, é simples. simplesinha, fácil. Bem simples, e o pessoal vai se identificar imediatamente com a organização e com os, os descrições que estão lá, né? Então tá, vou cobrar, hein? Não, fica à vontade. Beleza, então, Daniel. Obrigado pelas informações. Eu obrigado agradeço. pela entrevista. Rapaz, eu admiro gente assim que tem tudo controladinho, bonitinho, porque eu sou um vida torta. Eu não tenho todo esse esse dom para controlar o dinheiro, para administrar. Incrível. Eu acho que é, acho que é mal de jornalista que não sabe nada de conta, não sabe nada de número. Que coisa, né? É que aí a Paula está dizendo, não, mas a Lu não é diferente. Mas, Paula, acho que a Lua é uma geração diferente. Essa moçada aí está mais antenada do que nós. Nós estamos da velha guarda, nós estamos ultrapassados, Paula. Esse que é o problema. É isso aí. 8 horas e 21 minutos agora. Vamos fazer um giro de informações do trânsito desta sexta-feira aqui em Curitiba. Começando aqui com a Matheus Leme. Essa é uma região manjada, né? Porque aqui está o Parque São Lourenço. Olha aqui, ó, região do São Lourenço, trânsito tranquilo, trânsito cegado. Eu estou vendo a moçada aqui de blusa, manga comprida ainda, porque agora nesse momento 15 graus, é isso, né? 15 graus agora em Curitiba. É isso, Paula? 15 graus agora em Curitiba? 18 graus, 18 graus. Se prepara aí que daqui a pouco vem chuva ou que vem aquela virada com vento. Temperatura vai cair. A previsão do tempo hoje é de temperatura de 9 graus a mínima que será registrada ainda hoje. Vai chegar a 9 graus. Saindo do São Lourenço, vamos para o Campo Comprido. Ah, essa é a imagem característica dessa região. Ivo Lourenço, toda complicada. Ela é uma continuidade praticamente de quem está entrando em Curitiba pela 277 ali de Ponta Grossa. Entra em frente a esse tráfego, que também é considerado normal para esse ponto aqui. Saindo da região do Campo Comprido, vamos aqui para essa região do Pinheirinho. Esta é o Instant Churchill que nós estamos mostrando e aqui, ó, tá a Rua da Cidadania, que é também o terminal de ônibus do Pinheirinho. Tranquilo, sossegado essa ponta também. Saindo do Pinheirinho, nós vamos agora para um outro ponto da cidade, a Rua Imac... Imaculada Conceição com a Salgada Filho. Essa aqui é o portão, gente, da PUC, Pontifícia Universidade Católica, que é o bairro Rebouças em Curitiba. Trânsito tranquilo também, né? Já voltaram as aulas nas particulares? Volta, volta, as aulas voltaram, né? Essa semana, essa semana que voltaram. É que o trânsito está tranquilo também, né? 8h30? Quase 8h30? Que horas são agora? Deixa eu chegar pertinho. 8h22. Eu não enxergo. Mas é tranquilo esse tráfego aí. Tranquilo, porque a molecada já entrou, né? A molecada, a moçada da faculdade já entrou. 8 horas e 22 minutos. Daqui a pouco a gente faz mais um giro de informações pelas ruas aqui de Curitiba, tá bom? Agora nós vamos falar de esportes. O Coxa, o Coxa jogou ontem e o Coxa abriu a 14 quarta rodada do Brasileirão da Série B, só que só empatou. Foi fora de casa, foi contra o esporte. mas empatou. Confere aí. Jogada de manual pela direita, tabela, cruzamento e caixa. Robson fez 1 a 0 num primeiro tempo, que o Coxa poderia muito bem ter feito mais, não fez. E no segundo tempo, Hernani Brocador empatou. O Muralha até reclamou na jogada, mas não havia impedimento, não. Hoje tem mais jogo pela Série B. À noite, no Estádio do Café, tem parada duríssima para o Londrina contra o Atlético Goianiense. Amanhã, em Criciúma, tem Criciúma e Operário. E também no sábado à tarde, aqui na Vila Capanema, tem Paraná e o Lanterna América Mineiro. Seguinte, gente, deixa a tela aqui. Vocês sabem que a gente sabe tudo de futebol, né? Luísa, vem para cá. A Luísa vai me ajudar hoje. E aí segunda-feira a gente vai mostrar se a Luísa manja <laughs> ou não manja. Sacanagem. Quero que você arrisque pra gente aqui, ó, resultado. Londrina e Atlético Goianiense e Criciúma Operário de Ponta Grossa. Londrina, e só, América. só de maldade. Ah. É Atlético 2, Londrina 1. É, eu sou ousada, né? Não sei se eu vou ter que passar na, na RH minha depois. frente você vai fazer isso? <laughs> Sim. Londrina eu vai ter Eu tô perder vingando um o Éder, eu tô vingando o Fabiano aqui, eu tô, eu tô representando os meus amigos, você entendeu? Não Criciúma... que você não seja. Tá bom, tudo bem. Cristilma meu Operário de Ponta Grossa. Um a um. Um a um. Paraná Clube América. Nossa, esse tá. Uh, um a zero pro Paraná. Tá bom. Segunda-feira a gente cobra. O Carlinhos aqui tem que agradar o Carlinhos também, que ele é, não... ele que comanda aqui também, então mas tem não que gostei, Não gostei. <laughs> não gostei, Luiz. Depois a gente conversa ali não, no Não, beleza, deixa anotar. Vai pro castigo, vou é, pro não, castigo. É, não, já vou sair aqui, vale. senão já viu. <laughs> bom, segunda-feira a gente mostra o resultado, tá bom? Você viu que a nossa bola de cristal não funcionou, a gente trocou a bola de cristal aqui pela Luísa. Vamos ver se funciona, né? Londrina perder pro Atlético-ense. Qual é a sua? 8 horas e 25 minutos agora. Enquanto boa parte da delegação brasileira já está no Peru, Pan-Americano, Tatiane da Silva, esperança na medalha dos 3 mil metros com barreiras, finaliza a preparação lá em Londrina. A primeira prova de Tatiane está marcada para o dia 10. E a gente foi conferir o treinamento dela. Dá só uma olhada. A rotina de treinos é pesada, mas necessária. Debaixo do sol quente, Tatiane e Raquel da Silva corre atrás da excelência. São pelo menos quatro horas de treinamento todos os dias, numa pista que faz parte da vida dela há mais de 15 anos. Sempre vivi isso, né? Sempre foi meu sonho desde antes dos 10 anos. Queria ser atleta e hoje eu estou me, me considerando, assim, é, sonho realizado, né? Tem muitas coisas para conquistar, mas é o que eu sempre quis, nunca quis outra coisa na vida. Tatiane é um dos principais nomes do atletismo brasileiro nos Jogos Pan-Americanos de Lima, no Peru. Ela é a atual campeã nacional e sul-americana dos 3 mil metros com obstáculos. A atleta vive o melhor momento de sua carreira e quer coroar a temporada com uma medalha na competição internacional. Batalhei muito para estar tá nesse nível, né? Buscar se é melhor brasileira, se é melhor sul-americana, conseguir isso. E vim numa sequência muito boa esse ano. Me dediquei inteiramente, né? Então estou na minha melhor fase e espero dar o meu melhor lá no PAN. Sexta colocada no Pan Americano de Toronto, em 2015. A atleta está de olho nas rivais argentinas e americanas, que têm chances de desbancá-la durante a prova. Tatiane entra na pista no próximo dia 10, com o recorde das Américas embaixo dos braços. No Sul-Americano ela fez a corrida em 9 minutos e 45 segundos. Marca que a atleta garante que poderá melhorar. Todo sacrifício está valendo a pena, é isso que vem, né? Porque a gente se doa muito, né? O tempo todo, abdica de muita coisa. Inclusive, semana passada, cheguei da Colômbia, né? Um mês longe de casa, um mês é, longe da minha filha. Então, assim, todo o esforço está valendo a pena. Então, se, vi, se vier uma medalha, ou se eu fizer meu melhor, o meu melhor resultado lá, acho que tudo vai estar tá valendo a pena. Olha, e daqui a pouquinho no Fala Brasil, coladinho aqui com o Paraná no ar, você vai ter as informações totais sobre o Pan-Americano. Quadro de medalhas, participação brasileira e o mais importante, as transmissões que a TV Record vai fazer ao longo da tarde. Daqui a pouquinho, às 9 horas. Luísa, vem para cá. <laughs> Vai falar mais de futebol, não? Chega. É não, não, melhor mudar que... de assunto falar da previsão do tempo no interior, Essa... senão eu vou ter que passar no RH já na sexta, pô, vai ficar se... meio chato. Secando Londrina, pô, que isso? Não faz isso, não. Ah, não, não, fala não o interior como... então. Telêmaco Borba é. hoje tem mínima de 12, máxima de 21. Pato Branco com mínima de 4 e máxima de 16. Iguaíra com mínima de 8 e máxima de 19 graus. Lembrando que essas mínimas devem ser registradas no fim do dia e durante a noite. Agora, Francisco Beltrão com mínima de 4 e máxima de 15 graus. Vai aproximar nossa tela aqui agora. Campo Mourão com mínima de 11 e máxima de 25, Paranavaí com mínima de 12 e máxima de 23, Rio Negro com mínima de 5 e máxima de 14 e Toledo com mínima de 4 e máxima de 15 graus. Viu, X, É isso, o frio tá chegando. Eu sei que você gosta. Fim de semana, vai conseguir aproveitar? Tem, você também tem um festeirê programado para o sábado. Manhã. É, eu já Amanhã, tô sabendo. Na colônia Mergulhão, lá em São José dos Pinhais. Então já vai preparado Festa para o Festa do vinho. E. Concurso. Da polenta do Isso metro. Isso que eu falo, tá preocupado com a comida. O vinho, contigo eu não me preocupei, eu me preocupei com a comida. Não, polenta é comigo mesmo. Vai ter frango, pastel. Vê se traz o título, então, da polenta por metro, é competição? Bom desafio. Oh, eu gostei se desse, essa hein? Se competição, eu levo Você o e o Riva, hein? Você <laughs> e o Riva é uma briga boa. Não, o Riva não dá para competir. Você viu o tamanho do Ah, não, do Riva? agora o Riva, né? O Riva Pô, tá, não, tá por outro mas... caminho agora. Não, mas a, a alma do gordo permanece. É, no a busca. Paula lembrou bem, agora o Riva é fit. Gente, Paula. O Riva é aqui, ó, ele não mudou, não mudou. É aqui, ó. a gente tem é que competir aqui. Ele é fit agora, aqui, gente. Agora ele é fit, não tem jeito. Ele chega ali no camarim fit. Traz hum. bananinha, mamão, fit. Ah, vai estar todo mundo a rir você não vai? É, então, eu, eu fui na. Eu não sei, na verdade. Chamaram o pessoal aí, mas não sei se eu estou na sala vai, dos convidados. Vai, vai, vai. vai. A então, princípio não. Já fica o convite para você de São José dos Pinhais, aqui da região metropolitana de Curitiba. Amanhã tem essa festa tradicional do vinho, lá na Colônia Mergulhão região turística que é o caminho isso. do vinho que tem lá em São José dos Pinhais e amanhã sábado o, o balanço geral aqui de Curitiba vai ter participação a gente vai falar bastante dessa festa e vai estar lá o Riva é os apresentadores que não mudou. né o Paulo Gomes lá do Cidade Alerta também vai estar lá e eu vou também participar do concurso do, do se tiver concurso para ver quem come mais é, é, tá é, fez coleta. desafio hein ah, eu quero foto rapaz. pro nosso Instagram já Pô, avisa. vou colocar fica tranquilo então beleza É isso. tranquilo é isso, Rique Notícias, hoje eu também estou, à tá. noite, 7h25, quero fazer esse lembrete, com mais informações e da previsão do tempo para o fim de semana, e no Paraná no ar, só na segunda. Ah, deixa eu fazer uma pergunta que eu fiz mais cedo aqui claro. no Paraná no ar. 16 graus agora, dona Luísa, cadê o frio? Vai que caindo, vai eu, eu falei contigo, né? Essas quatro estações durante é. o dia, a gente vê o sol ali, a chuva vai chegando mais durante a tarde, a noite reduz aí as temperaturas, por isso que no sábado a temperatura é mais reduzida. Com vento ou com chuva? É a virada vem, que vai vento, acontecer. Vem o vento, vem a chuva e no sábado e domingo vem o sol, mas o frio fica. Fechou, fechou, Luísa. Valeu, Feito, valeu. obrigado valeu até. E ela secou Londrina ali ainda. Né? Dá moral para ela. Ah. 8 horas e 31 minutos. O governo federal lançou ontem um programa Médicos pelo Brasil. Esse projeto substitui o Mais Médicos, mas vai manter o foco nas regiões mais pobres, mais carentes do Brasil. Nós vamos lá. Trazer essas informações direto de Brasília com a RIC, que tem escritório na Capital Federal. Confere aí. O novo programa foi criado por meio de uma medida provisória assinada pelo presidente Jair Bolsonaro. O Médicos pelo Brasil vai substituir o Mais Médicos, criado em 2013 pelo governo de Dilma Rousseff. O foco continua sendo o atendimento dos lugares mais carentes do Brasil, onde faltam profissionais de saúde, mas existem várias diferenças entre os dois projetos. A questão dos salários é uma delas. A remuneração base vai passar dos 12 mil reais para 14 mil reais e pode chegar até a 21 mil reais. Isso porque, dependendo da localidade em que o profissional vai trabalhar, aumenta também a gratificação. A forma de contratação vai ter como base a CLT e não mais os contratos temporários. O orçamento previsto para o programa é de 3 bilhões e 400 milhões de reais por ano. Nós Daremos perspectivas para que aqueles que optarem pelos locais mais difíceis, pelos distritos sanitários indígenas, pelas populações das cidades mais complexas, eles ganharão sim mais e terão mais incentivos. O Médicos pelo Brasil vai permanecer com as 18 mil vagas no total. A diferença é a distribuição, que vai atender a mais de 4.800 municípios. Anteriormente chegava a cerca de 4 mil cidades. O Paraná chegou a contar com quase 500 profissionais do mais médicos, a maior parte cubanos que vieram para o Brasil por um convênio entre os dois países. E essa parceria foi criticada pelo presidente Jair Bolsonaro. Você já respondeu, ilegal. Você quer que tenha uma pessoa ilegais dentro do Brasil? De brincadeira. ilegal. É 8 horas e 33 minutos. Daqui a pouco nós vamos mostrar para você uma reportagem que nós preparamos que vai tratar da vida dos piratas. Aliás, da vida dos piratas, não, de um pirata que conta a história, viveu aqui em Curitiba. Viveu e morreu aqui em Curitiba. Já, já, essa história. Antes. Vamos falar que uma em cada três mulheres já sofreu algum tipo de agressão. O combate à violência contra a mulher e o papel das empresárias nesse trabalho foi tema de uma reunião do Lide aqui no Paraná. Confere. Aí. Discutir políticas públicas de proteção e combate à violência contra a mulher em todos os segmentos da sociedade. Esse foi o objetivo do evento Talk violência contra a mulher, que reuniu cerca de 150 empreendedoras de Curitiba, entidades e autoridades ligadas aos direitos das mulheres. A palavra de ordem Justiça, é isso que nós queremos, justiça para todas as mulheres que sofrem qualquer tipo de violência e não é só a violência física, é a psicológica, a moral, a sexual a patrimonial. Entre as palestrantes magistradas do estado do Paraná também estiveram presentes Não é que tem mais feminicídio eles estão aparecendo. Morrer por ser mulher não é possível. Voltado a empresárias de vários segmentos, o evento enfatizou a importância da ocupação de cargos de chefia pelas mulheres no meio empresarial. As empresárias, na posição que elas se encontram hoje, é, elas são exemplos, elas são espelhos. Então, se elas tiverem essa consciência, que eu acredito que sim, elas têm, elas vão passar isso para toda a hierarquia abaixo delas. 8 horas e 34 minutos agora, essa história que nós vamos contar para você é cheia de mistério e aventura, e não é lenda não, é verdade. A história confirma que aqui em Curitiba existiu um pirata de verdade, um desertor que se escondeu no bairro Pilarzinho, onde fica aqui a Rick TV, e foi por anos. E a gente começa a contar essa história para você agora. Curitiba, nossa gente e suas histórias. Nessa cidade já viveu um pirata. Em 2011, contei essa lenda pela primeira vez. Teve até morador que encontrou parte do tesouro. O que parecia um caos virou caso e investigado por historiador. É daqui que começa agora com a história do Pirata Zumiro. Os curitibanos têm fama de serem fechados. Aqui no Pilarzinho, até 1889, viveu um estrangeiro. O canto que ficava era o lote 614, em cima da pedra da Universidade Livre do Meio Ambiente. João Francisco Inglês tinha poucos amigos, mas um segredo espetacular. Era uma lenda urbana e que agora se tornou uma realidade, se tornou história com H maiúsculo. Eu encontrei os documentos no livro do cemitério municipal que mostram que ele morreu com 90 anos em 1889 e foi enterrado no cemitério São Francisco de Paula. Para este pesquisador, que reuniu provas em um livro, depois de muitos anos levantando evidências, o inglês nada mais é que Izumiro, o último pirata do mundo. Mas você deve se perguntar, onde morava o João Francisco Inglês? O Pirata Zumiro, hora da gente subir. Nós estamos aqui na Universidade Livre do Meio Ambiente, no bairro Pilarzinho, em Curitiba. O ponto mais alto da cidade. Você vê aí o lote 614. Essa clareira era onde a casa dele existiu. A gente sabe que tem comprovadamente os túneis em Curitiba que saíam nessa região. Um lugar estratégico. E daqui, em um dia limpo, ele tinha toda a visão da Serra do Mar uma rota muito importante para fugir se precisasse. Cidade antiga é assim, gente. Tem história, e uma barbaridade e Curitiba tem. Por isso que é legal você que não é daqui, mesmo você que é daqui, perceba que em determinados pontos daqui da cidade você vai encontrar uma espécie de totem com a história daquela construção, edificação. Vale a pena você perder seus cinco minutinhos ali de caminhada e leia. E anote alguns pontos principais e faça uma pesquisa sobre o que diz respeito essa história. Você vai ver que Curitiba tem muita história. É um museu a céu aberto. Não é clichê, não. É fato. Bem legal isso daí. E boa história essa do Riva. Eu não sabia a história de pirata, não. Boa. São 8 horas e 37 minutos agora. Daqui a pouco a gente mostra a segunda parte, tá? Agora, às 8 horas e 37 minutos, nós vamos mostrar aqui o seguinte, gente. Sexta-feira, já sextamos, não é? E aí você de casa já sabe o que você vai fazer nesse fim de semana. Então tá na hora da gente mostrar aqui a nossa agenda cultural. Confere aí! Neste sábado vai ter show com o Skank no Teatro Positivo. O grupo Mineiro traz a capital show os shows três primeiros a partir das 9h15 da noite. Não tem aquele chorinho? Claro que tem. Pessoal! No fim de semana tem show do grupo Tesão Pia em Curitiba, você no Guairinha. Sábado às nove da noite e domingo às sete horas. Olha lá, Guria! Uma formatura de noivas. É. Sábado à noite vai ter ainda Rock Nacional em Curitiba. Quem vai se apresentar é a cantora Pete. O show matriz vai acontecer na Casa Noturna Live e deve começar a partir da meia-noite. Quem olha pra minha cara já vê de cara qual é o meu problema, que sabe qual qualquer, é? é a cara. É a própria cara. No Teatro Guaíra tem espetáculo com o humorista Paulo meu Gustavo. Ele vai se apresentar ao lado da mãe no espetáculo Filho da Mãe. Sábado, 9 da noite, domingo às 7h30. Se eu visse na minha frente, eu ia falar pra elas a verdade. Na eu, tá ah, ridículo. Oi, Nani. Oi, Nani. Sábado tem também show com a dupla é, sucesso da internet pena, Dete pena, e pena, Lodge. Vai ser no pena, Teatro pena, Regina Vogue, às 8 da noite. E... Por lá, manhã, quando te despertas... E na ópera de arame, quem vai se apresentar é Lineker e os Caramelos, hoje a partir das 9 horas. Nas ruas da cidade tinha gente. E também na noite desta sexta vai ter balada sertaneja. É show com Munhoz e Mariano na casa noturna Rodeio Country Bar. Não vão faltar os hits da dupla. A apresentação está marcada para começar a partir da meia-noite. E agora você quer, só que agora vou escolher E agora você vem, e agora você quer Só que agora vou escolher Quero ouvir todo mundo, vai! Agora eu fiquei doce Ô Paula, segura a onda aí! Falou que vai no show do Munhoz e Mariano só para ver o cara baixar a camisa, levantar a camisa assim para ela Que é isso, Paula? Por favor, Deus se deu o respeito, senhora! Que é isso! 8 horas e 40 minutos agora. Você sabia que mais de 50% dos pássaros que vivem no Parque das Aves em Foz do Iguaçu foram resgatados? Pois é, a maioria foi apreendida em operações da Polícia Ambiental e vivia em péssimas condições. Confere aí. Por trás de tanta beleza, há um trabalho muito importante. O Parque das Aves em Foz do Iguaçu vai além do turismo. É responsável também por receber pássaros vítimas do tráfico de animais. Não tem no país um CETAS, que é um centro de triagem de animais silvestres, por Estado. E a gente também não tem um CRAS por Estado. Um CRAS é um centro de reabilitação de animais. Então, muitas vezes, outras instituições fazem esse papel de ajudar os órgãos ambientais a receber esses animais. E é uma parceria que a gente tem para ajudar. Para proporcionar um ambiente é, é, de abrigo e de conforto para esses animais que muitas vezes já foram tão maltratados. A maioria dessas aves chega no parque com algum tipo de problema de saúde. Poucos retornam à natureza ou porque nasceram em cativeiro. Ou já viveram por muito tempo em gaiolas. Alguns desses animais não sabem voar, não sabem reconhecer o seu próprio alimento, não sabem fugir de predadores. Então, isso tudo não ia é, proporcionar para eles uma boa qualidade de vida. O Parque das Aves abriga hoje mais de 1.500 pássaros de 150 espécies, a maioria da Mata Atlântica. Mais de 50% delas foram resgatadas. O trabalho do parque é um trabalho que eu estou vendo que é informativo de recuperação também a questão do, dos animais que estão sendo traficados e a beleza também, entendeu? Consegue a gente ter a dimensão das aves brasileiras. Quando pássaros resgatados chegam no parque, eles ficam em uma quarentena. É um procedimento comum para que eles sejam avaliados e recebam um tratamento adequado. Há dois meses, vieram do nordeste do país 12 periquitos da cara suja, apreendidos em uma operação da Polícia Ambiental. Nos próximos dias, os periquitos serão trazidos para este recinto aqui, bem maior, onde eles poderão alçar voos mais longos e viver com pássaros da mesma espécie. Acho lindo o trabalho deles de resgatar as espécies, de tentar reproduzir, que elas se reproduzam e tenham novos filhotes. Semana passada, cerca de 300 aves foram recolhidas aqui em Curitiba e região metropolitana numa operação da Polícia Ambiental, junto com o Ministério Público também que trata desse assunto. E ali foram apontadas situações onde chamaram a atenção ali da imprensa de forma geral. Porque nós vimos assim aqueles passarinhos aparentemente bem cuidados na casa de pessoas que se identificavam como criadores e que, se as aves foram apreendidas, porque eles não tinham autorização do IBAMA para poder fazer aquele tipo de cuidado. E aí as pessoas que entendem do assunto, os policiais ambientais, estavam dizendo para gente, parece estar bem cuidado esse passarinho para você. Eu falei, parece, parece sim. E aí ele começou a explicar para a gente ali da imprensa por que, que aquele passarinho estava sofrendo maus tratos, desde o tamanho da gaiola dele. A iluminação dessa gaiola, a localidade dessa gaiola, tudo isso influencia no bem-estar do passarinho. Por isso que tem muito passarinho que você chega perto da gaiola e fica voando feito um louco, fica ali todo sujando a gaiolinha, porque tem tudo isso que influencia nessa, nessa questão do, da, da, da vivência do passarinho. Por isso, essa preocupação em fiscalizar e ter a autorização do Ibama para poder cuidar. Porque ele vai passar por uma fiscalização. Uma orientação de quem entende do assunto. Que infelizmente, muitos desses pássaros aqui, eles são cuidados em gaiola, viram ali, ficam na mão de cuidadores, em função do dinheiro que vale. Vira comércio na mão de quem trata, desses tais criadores de, de passarinhos. O homem é ganancioso. Um passarinho como esse, que canta, tem até uma o curió, o curió, a fêmea que é difícil. Do Curió cantar. Quando canta, ela chega a valer no mercado 20 mil reais. E aí os caras fazem de tudo para correr atrás de um passarinho como esse. Por isso que é importante o trabalho da Polícia Ambiental em resgatar essas aves e fazer o cuidado adequado para que elas possam virar atração turística e todo mundo possa admirar. Sem é a ganância ali de ficar dinheiro, ganhando dinheiro em cima disso. São 8 horas e 45 minutos. Daqui a pouco, gente, a gente vai trazer a segunda parte da reportagem sobre o pirata curitibano, daqui a pouquinho. Antes, deixa eu ir para o trânsito aqui, ó mostrar como é que está a movimentação em vários pontos aqui da cidade. Pasteur, C... essa aqui é a Avenida Iguaçu com o cruzamento da Pasteur. A Iguaçu é bem importante aqui para Curitiba, porque ela começa desde ali na região do Seminário e chega até ali no, no... no, alto... no alto da 15, cortando praticamente toda a cidade de Curitiba. Trânsito também considerado tranquilo para essa região nesse horário que a gente está mostrando e o tempo está aberto, né? A temperatura está alta aqui em Curitiba, marcando agora 15 graus aqui na capital. Agora a Silva Jardim com a Ferespoli, tá aqui a é Ferespoli com a Silva Jardim. Trânsito também considerado tranquilo, considerado normal para esse horário que nós estamos mostrando aqui agora. Saindo dessa região central da cidade, nós vamos para Carlos de Carvalho com a Visconde de Nácar. Esse é o centro da cidade mesmo. Centrão, centrão da cidade. Daqui a pouco a gente vai. Tem mais uma imagem aí? Trânsito normal? Trânsito tranquilo? A ah, Westfalen agora. A Westfalen aqui, ó. Avenida importante para quem sai do centro da cidade e vai para a região ali do primeiro bairro ali já é Auer. Auer ali. Aqui é o terminal, gente. Terminal Central, Terminal de Ônibus a céu aberto na Praça Rui Barbosa. Ah, Lembra que eu estava mencionando ali, falando para vocês do, do, do Parolim, a Cracolândia que tem no Parolim, eu falei que, as, que os usuários de droga pegam o ônibus, não pagam nada no centro da cidade? Aqui que fica o tal do ponto de ônibus que eu mencionei para vocês. Eles pegam o ônibus aqui, bem aqui, Alfera Espoli é o nome da linha. Eles vêm aqui, passam na catraca, não respeitam o motorista, não respeitam o cobrador. Não, cobram, não, não, não pagam passagem, entram no busão e vão cair lá no Parolim, lá que eles vão gastar o dinheirinho que eles recebem de doação no centro da cidade, nesse ponto aqui. Nossa, Ricardo, que preconceito esse não é fato? Nós já mostramos isso aqui, fizemos reportagem sobre esse assunto e mostramos exatamente que o usuário de droga vai para o centro ali de Curitiba, pega ali, esmola no centro da cidade e com esse dinheiro ele entra ali naquela estação de ônibus, e vai cair lá no parolinho de compra droga. Lá está concentrada a Cracolândia. Por isso que nós chamamos isso aí de Expresso Cracolândia. Em função disso. São 8 horas e 48 minutos agora. Ah, o pirata curitibano. Quer ver a segunda parte da reportagem? Pois é, então nós vamos contar agora na ínteca para você. Nós não. O Guilherme, o, o, o Riva. Eu ia falar de Guilherme, o Guilherme. O Riva, o Rivaroli. Está aqui para você. ó Quem era essa figura? O nome de batismo seria Francis Roder. Nascido em Cork... Na Irlanda do Sul, no fim do século XVIII, então terra do Reino Unido, um bebê de família rica, nobre e com história na Marinha Britânica. O jovem estudou no Eton School, onde os netos da Rainha Elizabeth II também ficaram em regime de internato. De lá, saiu para conquistar o sonho de lutar pela guarda naval mais poderosa do mundo, a inglesa. Mas um dia, com medo da corte marcial. Teve que desaparecer. Tava como oficial, ele era um oficial da Marinha Britânica e daí em 1828 ele tem ele disse que era muito orgulhoso por ser de família nobre ele teve uma discussão com outro oficial e ele feriu de morte esse oficial e ele ia pegar o processo de corte marcial e com certeza se ele fosse declarado culpado, ele ia ser enforcado então ele deserta da Marinha Britânica até ele entra como imediato num navio negreiro esse contato com o tráfico de escravos muda a cabeça dele, eles fazem um motim no navio matam o capitão, matam metade da tripulação ele troca o nome, adota o nome de Guerra de Zumiro bota a bandeira preta e começa a tocar o terror no Atlântico Roder se tornou Zumiro com 30 anos de idade. Junto com o pirata russo Zarolho e um espanhol chamado José Sancho, correram os mares para roubar navios. Numa das aventuras, foi capturado e só fugiu porque o comandante da armada tinha estudado com ele na Escola Real. Antes disso, os três piratas pararam na Ilha de Trindade, o ponto mais a leste do Brasil no caminho para a África. Lá teriam enterrado o maior tesouro de todos os tempos, roubado da Igreja Católica de Lima, no Peru. O mapa é esse, que o amigo Zarolho entregou na Índia, ao ser morto em 1850. As iniciais deles estão gravadas no alto do desenho. O colega de roubos pensava que o pirata curitibano tivesse morrido em Havana em 1831, por isso repassou o mapa. Só estava vivo e escondido. Cartas com base em confissões dele a um amigo também inglês, que conheceu aqui na capital, já com o nome de João Francisco Inglês, instigaram a imaginação dos brasileiros. Tempos depois, no ano de 1896, esse conterrâneo revelou que o pirata falou ao Jornal do Brasil, que transformou em uma série. Em 1912, o Confidente foi morto por bandidos que queriam um mapa do tesouro. Ficou sabendo da história da, do que o pirata Zarolho havia entregado o um mapa em 1850, as expedições inglesas para ele na Trindade. Ele quis fazer uma expedição também, atrás em busca do tesouro do pirata Zumiro. E deu errado, porque um mês após ele escrever a última carta, ladrões tentou entrar na casa dele para roubar o roteiro e acabam por assassinar o inglês. Ele pagou com a própria vida. Não tem como. A gente se pergunta. Será que toda essa aventura não é apenas fantasia? Para o maior representante do governo britânico no Paraná? Não, pelo menos a princípio, já que a maioria dos documentos apresentados é verdadeira. Uh, alguns dos documentos que eu cheguei a ver, por exemplo, do uh, Navy List, né, da Marina uh, Inglesa, uh, parecem ser verdadeiros. Se ele acredita em tudo isso, garante, se for real, seria uma das maiores descobertas recentes, principalmente sobre piratas e aventuras espetaculares. Francis Roder, Zumiro ou João Francisco Inglês, seja lá quem ele for, era nobre, tornou-se ladrão dos mares, viveu em Curitiba, se casou com uma escrava que ele comprou e depois libertou. E foi enterrado no cemitério São Francisco com 90 anos. Muito velho para ela. Seu amigo Zaroli inspirou o livro A Ilha do Tesouro, de Robert Louis Stevenson, que deu asas à imaginação sobre os homens com pernas de pau até hoje. Estou sentindo que a gente está a caminho agora, que nós encontramos o pirata, encontramos o cemitério, os arquivos ingleses. Eu acho que o próximo passo é a gente realmente encontrar esse tesouro e todo o destino do tesouro vai ser os museus. Sim, nós podemos estar falando do último pirata do planeta, que viveu bem pertinho da gente. Será? A história é boa. Foi contada por esse pesquisador. A história é boa, vai. Sério. 8 horas e 52 minutos agora. Seguinte, gente. Hoje você percebeu em casa que a gente não conseguiu ali registrar aqui no nosso telão do Paraná no ar as fotos que você enviou. Não tem problema, não. A gente vai tentar fazer o seguinte. Nós vamos colocar as fotos que nós recebemos hoje daqui a pouquinho no nosso portal. O é, não esquecemos de vocês não. Só tivemos uns probleminhas e não deu para a gente colocar aqui no telão. Então todas as fotos que você mandou para a gente pelo nosso WhatsApp, já já a gente vai baixar e vai colocar ali no nosso portal Rick Mais. E segunda-feira a gente volta já fazendo essa comunicação com vocês também. Você já anotou nosso número? Você tem nosso número aí? Então anote, ó. tá aqui. Ó. Aqui na nossa tarde também você já confere o nosso portal rickmais.com.br barra Paraná no ar. E o nosso WhatsApp é o 991276130. 991276130. tá falado? Na, no YouTube, a gente também costuma a pegar todos os seus recados, todas as suas mensagens e as suas sugestões de reportagem. Por exemplo, você tem uma história curiosa para que a gente possa contar para você também nesse nosso quadro? Essa história, por exemplo, do pirata curitibano, ela acontece também a partir de sugestões que vocês fazem para gente. Então, esse é o canal para a gente conversar e para você sugerir, tá bom? Tá feito esse recado, então nós vamos nos despedindo aqui de vocês, do Paraná no ar, desejando para vocês uma ótima sexta-feira, um ótimo fim de semana, mas com imagens. Nós vamos imagens ao vivo ou nós vamos com imagens das nossas atrações do fim de semana? Então vamos terminando aqui, encerrando com as imagens das nossas atrações, o que está presente na nossa agenda cultural e que fica de sugestão para você curtir esse fim de semana, tá bom? ótimo fim de semana para você. Até segunda-feira, se Deus quiser, às seis e meia da manhã. Fui, valeu. what